Senhoras e senhores, boa noite. Sejam bem-vindos à continuação do terceiro dia do 26º Congresso Internacional de Direito Constitucional. Neste ano, com o tema 35 anos da Constituição Federal. Gostaríamos de lembrar que este evento ocorre de forma presencial, mas que também está sendo transmitido online pelo canal Poder 360 no YouTube. O Congresso Internacional de Direito Constitucional é uma realização do Instituto Brasileiro de Ensino, Desenvolvimento e Pesquisa e da Fundação Getúlio Vargas. Além disso, conta com o apoio do Fórum de Lisboa, do FIB, Fórum de Integração Brasil-Europa, do CEPS, Centro de Pesquisas, do SEDES, Centro de Direito, Internet e Sociedade, e do Centro de Pesquisas. Peter Hebler. Aproveitamos a oportunidade para agradecer o comparecimento e a participação das autoridades, dos juristas, de especialistas e da comunidade acadêmica neste evento. Agradecemos de igual forma o comparecimento e a participação da imprensa neste evento. Iniciaremos agora o painel ESG Mudanças Climáticas e Sustentabilidade convido para compor a mesa. O excelentíssimo senhor Elton Leme, desembargador do TJRJ e professor da Fundação Getúlio Vargas. A excelentíssima senhora Maria Teresa Yuli Gomes. Conselheira do CNJ e professora do programa de pós-graduação de Direito da Universidade Positivo. O excelentíssimo senhor Fabrício Muraro Novaes, professor da Universidade Estadual de Mato Grosso do Sul. A Excelentíssima Senhora Sueli Mara Vaz Guimarães de Araújo, consultora legislativa aposentada, mestre e doutora em Ciência Política pela Universidade de Brasília e professora do IDP. Para darmos início ao painel ESG Mudanças Climáticas e Sustentabilidade, convidamos a Excelentíssima Senhora. Sueli Mara Vaz Guimarães de Araújo, para dar início aos trabalhos na qualidade de moderadora. Boa noite a todos. É um prazer estar coordenando essa mesa tão importante e com um tema tão próximo ao que eu venho trabalhando nos últimos anos. Eu atuo muito na área de mudanças climáticas. E a gente, eh, com certeza, vai ter eh, quatro apresentações aqui eh, que vão eh, dar um conteúdo valioso, eu tenho certeza disso, para vocês. A ideia é que cada um eh, gaste entre 15, e 20, entre 15 e 20 minutos, não mais que isso, para a gente conseguir completar eh, num tempo adequado o painel. E nós vamos começar agora pelo. Desembargador é, Elton Leme, e é aí que eu passo a palavra e peço que, de início, ele explique já é, qual vai ser o recorte da fala dele. Vamos lá, desembargador. Muito boa noite a todos. Quero cumprimentar, inicialmente, todos os alunos e todos que aqui estão resistindo bravamente já a essa hora, né, e está apenas começando mais um painel, e, portanto, essa resiliência é própria da resiliência do próprio clima, da a resiliência do próprio meio ambiente, aliás, a espécie humana chegou onde chegou graças a essa resiliência, essa essa, essa garra de prosseguir, prosseguir sempre. Muito bem, quero cumprimentar inicialmente a doutora Celimara Mara Vaz Guimarães Araújo, professora da Casa, aqui do IDP, da Universidade de Brasília, a doutora Maria Tereza Gomes, que é conselheira do Conselho Nacional de Justiça, o doutor Fabrício Murado Novas, professor da Universidade Estadual do Mato Grosso do Sul. Quero agradecer muitíssimo o convite para estar aqui, agradeço o Sidney Gonzalez, diretor. Deve receber conhecimento por ter formulado esse convite. Parabenizo o ministro Gilmar Mendes por mais essa iniciativa tão bem sucedida. Eu assisti às palestras da parte da manhã e fiquei encantado com, com tudo que aqui se, se discutiu, se debateu. Enfim, o tema aqui, como a doutora Sueli já adiantou, é um tema dos mais é, interessantes. Em 1992, obviamente, eu daqui não vou dizer nenhuma novidade. A Conferência das Nações Unidas sobre o Meio Ambiente e de Desenvolvimento, a Rio 92, ela trouxe alguns avanços muito importantes. A Convenção da Diversidade Biológica, a Convenção de Combate à Desertificação, a Convenção Quadro sobre a Mudança do Clima. E trouxe a ideia do desenvolvimento sustentável, que é exatamente para tentar substituir ou reforçar a ideia conceitual de desenvolvimento. Desenvolvimento sustentável é apenas o acréscimo de uma palavra que é o sustentável a uma ideia que é a mesma, de desenvolvimento, que perdeu a razão de ser ao longo do tempo, que o desenvolvimento há de ser harmonioso, integrado, há de contemplar todas as tarefas, todos os meios. E todos os segmentos que são necessários ao bem-estar humano, à felicidade humana, isso se perdeu do tempo. E, em termos conceituais, desenvolvimento ficou equivalente a crescimento, que é setorial, muitas vezes em detrimento de outro setor, como o econômico, em detrimento do meio ambiente. Então, acrescentou-se a ideia de sustentabilidade como um pacto intergeracional, de modo. A permitir que nós aqui presentes utilizássemos o meio ambiente do nosso entorno sem comprometer a capacidade das gerações futuras de é, se valer dos benefícios desse meio ambiente. E por que, que eu falei, por que, que eu fui num, num marco, que é um marco muito importante, mas é um marco tão óbvio? Porque em 1992 eu estava ingressando na magistratura. Então, como juiz recém-poçado, eu estava, eu ia para o interior, com o meu carrinho ali, com o meu Fiat Uno, na época, ia para o interior, e eu passava pela Serra dos Órgãos, região de Mata Atlântica, e ingressava na parte mais interiorana das montanhas. E, num dia que eu estava indo, olhei para um lado da, da estrada, para o outro lado, o que eu vi era simplesmente tudo queimado: era pasto queimado, era praticamente terra com. Aquela, aquela fuligem, a perder de vista de um lado e do outro. Eu fiquei pensando, meu Deus do céu, o que, que aconteceu aqui? Ah, é óbvio, isso aqui era para criar gado, mas cadê o gado? Ah, o gado não está aqui, porque o capim que plantaram pegou fogo. Mas por que, que pegou fogo? Pegou fogo porque faltou água. Por que, que faltou água? Faltou água porque cortaram a floresta para plantar o capim para o gado, mas cadê o gado? Não tem, porque não tem comida. Por quê? Porque. Pegou fogo porque secou, porque falta água porque cortaram a floresta. Ou seja, isso é interminável, isso não para, isso é, um, isso é uma espiral ambiental. Isso em 1992, ali, e essa é uma constatação, porque isso me marcou, fiquei pensando assim no estado de guerra que uh, eu me encontrava. E, passados 30 anos, o que, é que aconteceu? Aconteceu que a situação piorou muito. Que esse estado de guerra, esse estado de catástrofe ambiental eh, se agravou muitíssimo, não só no mundo, mas especialmente eh, no Brasil. E o direito com tudo isso? E as conquistas da Constituição de 88, as, as conquistas, os instrumentos jurídicos extremamente afiados, extremamente importantes no que diz respeito ao direito ambiental? E aí? O que, que aconteceu com tudo isso? Não aconteceu muita coisa, que os instrumentos só são importantes na mão de quem sabe ou de quem quer utilizá-los. E os bens jurídicos tutelados ficaram sem a devida tutela ao longo desses 30 anos. O que é que aconteceu? Chegou a uma realidade atual, uma realidade de uma mudança brutal das condições do clima do planeta que não aconteceu ao caso, não aconteceu de um dia para o outro. As evidências científicas, os estudos de décadas indicavam que esse seria o caminho, tudo precedido da extinção de ecossistemas e aqui eu não estou falando de extinção de espécies, eu estou falando de extinção de tudo que abriga as espécies dos ecossistemas. A Mata Atlântica, como ecossistema em extinção, a restinga. O cerrado, hoje, que já sofre uma brutal redução da sua eh, área, originada a perda de recursos hídricos, a, a poluição em todas as suas formas. E chegamos ao ponto de não retorno. O discurso que fazíamos no passado, ah, vamos fazer isso, temos que fazer isso, se não fizermos, vai acontecer isso, acabou, o tempo passou, 30 anos de inércia foram suficientes para que, chegarmos, para que chegássemos ao ponto de não retorno. Ultrapassamos o chamado tipping point, ou seja, a curva chegamos no topo e começamos a descer. Vamos imaginar um navio de centenas de toneladas, com o seu motor ligado à força total. Se desligarmos o motor desse navio e aguardarmos que ele fique totalmente parado, ele vai se arrastar por quilômetros até que as forças é, da natureza encontrem um equilíbrio pelas forças, pelas leis da física e ele paralise. Vamos projetar isso então para o planeta Terra. Aquele, aquela espiral de destruição ambiental que eu mencionei aqui, apenas uma, uma figura muito pálida da complexidade do problema. Vamos imaginar então como o planeta, é, o tempo que o planeta precisaria para romper essa inércia de destruição para neutralizar e tem capacidade de neutralizar, o planeta nunca esteve em perigo, as espécies que vivem nele sim, é importante que se diga, o tempo das espécies é diferente do tempo geológico do planeta. Isso é uma é um, é um algo muito importante, até que o planeta consiga se interrompêssemos hoje todos os tipos de agressão ao meio ambiente, né? Tudo que contribui para a mudança global do clima, mesmo assim, nós viveremos ainda um século, dois séculos, até que tudo se equilibre. Ou não, talvez uma nova realidade, é, já que vivemos o chamado antropoceno, antropoceno, ou seja, a interferência humana de tal monta que chegou a ser comparada com o um período geológico, como o Pleistoceno. A humanidade floresceu durante os últimos 2.500 anos, 2500 o um período do Pleistoceno. Um período de clima mais ou menos equilibrado. E é tudo que nós não temos hoje. E hoje de manhã, Sidney, eu ouvi uma expressão muito interessante, agora não me lembro quem falou, que disse falou de transição climática. Nós estamos vivendo uma transição climática. Eu não, não tinha ainda ouvido essa expressão, porque não tem como a gente transitar. No âmbito do clima, nós estamos aprisionados na biosfera do planeta. A transição climática, que é uma expressão muito realista e dura, ela impõe, na verdade, uma nova forma de vida nossa, uma nova forma de abordagem das relações sociais, relações entre os países, enfim, tudo que diz respeito ao que hoje nós entendemos é, por vida. Eu diria que nesse processo todo o ser humano, todos nós aqui presentes, eu, eu me incluo nesse, nesse, nesse universo, nós podemos ser considerados como semi-imputáveis do ponto de vista ambiental. Por que semi-imputáveis? Porque nós entendemos a gravidade do problema. Hoje nós temos uma certa consciência, até uma consciência muito refinada, de tudo o que está acontecendo, mas nós não nos comportamos de acordo com esse entendimento que é um conceito do, do semi-imputável. Ele entende, mas não se comporta com esse entendimento e acaba, é, acaba ingressando na esfera da ilicitude. Eu diria que se nós transpuséssemos é, a, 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 a reparabilidade da perda de uma chance né, do, da, em voga nas relações de direito civil, direito privado, para a questão da responsabilidade do agente público, da administração pública, nós teríamos um grande problema, porque nós teríamos que então responsabilizar por uma omissão específica, já que as regras constitucionais, as regras legais impõem uma, determinada, uma determinada, um determinado tipo de conduta aos administradores, aos magistrados, todos aqueles que estão em postos de decisão e quando nós nos omitimos de forma específica, nós geramos ali um direito à indenização, que é chamada perda de uma chance, que é uma, uma, uma abordagem da, do, da responsabilidade civil. E o direito? Volta ao direito. O direito é lento. Hoje o ministro Haddad aqui estava dizendo que decisões no âmbito do direito tributário, que demoraram dez anos até a definição, geraram impactos de bilhões. De reais é, nos cofres públicos. Porque esse é o tempo, é o tempo da justiça. Mas o tempo da justiça é incompatível com a realidade que nós hoje estamos vivenciando. Então, todo o caráter preventivo dos instrumentos ambientais, a precaução própria do direito ambiental, ela não foi empregada ao longo desse tempo como deveria ser, como estava à disposição de todos nós. Que somos operadores é, do direito. E isso porque nós temos um pré-conceito. O homem é o ser biodiversamente intolerante. Nós, seres humanos, é, por uma questão até da sua formação é, ao longo desse um milhão de anos das, da, das espécies é, hominídeas, nós somos intolerantes a tudo aquilo que é diferente da gente, quer culturamente, quer da cor da pele, quer da religião. Quer é da aparência, em relação às formas de vida, todas aquelas formas de vida que espelham a grande biodiversidade do planeta, elas nos assustam. E como nos assustam, nós queremos elas distantes. E essa intolerância à biodiversidade gera um preconceito que acaba dificultando a aplicação das normas protetivas do meio ambiente. Olhem só um princípio caro. É do direito, o princípio da proporcionalidade, que nós empregamos esse princípio, especialmente na questão do excesso. Né? Tem que ser proporcional para equilibrar a ação, a reação e a medida que vai ser empregada. O princípio da proporcionalidade que proíbe o excesso. Mas um aspecto extremamente relevante do princípio da proporcionalidade é aquele que proíbe a proteção insuficiente. A proteção deficiente. Isso é muito comum, é, especialmente nas novas leis, que, a pretexto de aprimorarem o sistema jurídico protetivo do meio ambiente, acabam por reduzir o nível de proteção e gerando a figura do retrocesso, que também é proibido com esse mesmo viés da proporcionalidade. O que nós verificamos nos últimos quatro anos foi um absoluto esgarçamento da proteção ambiental e do sistema de proteção ambiental é, no Brasil. Proteção insuficiente, retrocesso ambiental, foi o que nós aqui é, constatamos é, em todos é, os setores. Eu diria que é, tudo isso ainda, é, nós temos aqui. Eu vejo pessoas jovens e pessoas que têm uma outra visão do mundo, mas que nos postos ainda de decisão, é, nos tribunais, nós temos pessoas ainda arraigadas à ideia tradicional e todas essas esses avanços legislativos ou instrumentais ainda são objeto de tabu. Nós temos uh, tecnologia. Uh, nós temos toda a informação do mundo, mas não é por ter essa informação que nós podemos fazer tudo o que queremos fazer. Não se justifica, por exemplo, querer prospectar petróleo na bacia, na, na foz do Rio Amazonas, do Rio Amazonas especialmente é, numa área sensível do ponto de vista ambiental, para privilegiar uma matriz energética que está fadada à extinção. Porque o mundo depende da troca, do shift da matriz energética para que, isso aqui é autocontenção, para que, para que nós é, possamos avançar é, como é, é, sociedade. Aqui se falou também mais cedo que a questão ambiental é uma questão que tra traz muitas oportunidades e de faz traz. A desgraça traz oportunidades para uns e menos para outros. As guerras trazem grandes oportunidades. Pessoas enriquecem nas guerras, como enriquecerão também com a questão climática. Mas a pergunta é nós vamos querer pagar esse preço de continuar com a nossa forma de consumo, com a nossa forma de matriz energética e de modo a gerar oportunidades que não ocorreriam se nós tivéssemos feito, nos últimos 30 anos, o nosso trabalho de casa, eu diria que nós temos plena capacidade hoje, temos conhecimentos, temos informação, temos, eu diria até, um esboço de vontade, porque a inércia fala muito caro a todos nós, seres humanos, nós temos todas as condições para mudar a chave. Eu diria que nós ainda vamos sofrer um longo tempo com as agruras dessa transição climática. Isso é, isso é, é certo, nós estamos vivendo hoje. Foram bois que morreram de frio no centro-oeste, peixe que morre sem água é, no Amazonas, incêndios secas mudanças de corrente enfim todas as mudanças que contribuirão de forma muito grave para que a nossa vida seja mais difícil dos dias que seguirão e isso já foi intuído não só a, a ciência apresentou instrumentalmente essas informações mas Carlos Drummond de Andrade já dizia e aqui já para encerrar ele na sua intuição na, na na sapiência de quem percebe o que está acontecendo ao seu redor, e diante de uma fotografia de uma mata Atlântica totalmente queimada e cortada, uma fotografia de Luiz Cláudio Marigo, ele escreveu exatamente um poema para um verso para retratar isso. e ele disse: "Não não haverá para os ecossistemas aniquilados dia seguinte. O broto da esperança não brota no dia seguinte. O vazio da noite, o vazio de tudo, será o dia seguinte. Muito obrigado. Bom, é, que, fala assim, que fala impactante. Vamos passar agora para a conselheira é, Maria Tereza. Por favor, Maria Tereza. Muito bem, é o negócio para passar é. Boa noite a todas e todos. Uma satisfação é, imensa estar participando deste evento. Faço uma saudação muito especial aos integrantes da mesa. Parabenizando, desde logo, a, a fala do, do desembargador, que nos trouxe tantas reflexões importantes sobre a linha principiológica né, e dos desafios que tem o Poder Judiciário pela frente diante da magnitude desse problema. Saúdo. Doutora Sueli, também o professor Fabrício, os nossos é, convidados e representantes aqui, inclusive de, de Lisboa, né, prestigiando aqui o evento. Fundação Getúlio Vargas, um agradecimento especial ao, ao ministro Gilmar Mendes, pela, pelo brilhante evento que está sendo promovido nesse instituto. Faço uma saudação especial à professora Clara Mota, que é juíza é juíza federal e também a sua filha. Eu acho que as gerações futuras é que têm um grande compromisso com esse tema. Enfim, saúde todos e todas. A minha a minha fala é, é numa perspectiva de é, um recorte histórico. Aí eu, eu fui conselheira do Conselho Nacional de Justiça por quatro anos e nesse período é, tive um compromisso grande. De introduzir no âmbito do CNJ e do Poder Judiciário a ideia da importância da Agenda 2030 da ONU, que é uma agenda global, é uma agenda que se preocupa com 17 Objetivos de Desenvolvimento Sustentável, e dentre esses 17 nós temos um deles que trata da mudança climática, que é o ADS 13. Então, vou fazer um recorte de apresentação meio rápido, é mais um flash mesmo de apresentações aqui. Falando um pouco sobre é, essa questão ESG, a questão da sustentabilidade, na ótica do Poder Judiciário, seja na gestão interna, né, como os tribunais se comportam em relação a essa questão da, da gestão de sustentabilidade, depois, em relação à gestão de processos no Poder Judiciário, em relação a essa temática. E, por último, algo um pouco mais recente, que é esse projeto que tramita hoje sobre regulamentação do crédito de carbono, que recentemente saiu do Senado foi para a Câmara dos Deputados. E acho que a gente tem um papel importante de fazer uma intercessão é, vendo a questão do carbono não apenas sob a ótica do Poder Executivo, né, e, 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 óbvio, pela, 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 pelo viés do legislativo que hoje discute esse projeto. Mas vendo a necessidade também é, de aproximação e integração de dados com o Poder Judiciário. Então, mais ou menos, essa é a minha fala. Eu vou passar uns flashes rápidos aqui, tentar cumprir o tempo. Eu peço à professora Sueli que me controle aí o, o, o tempo. Então, vamos lá. Bem, uh, vamos falar então sobre ESG mudanças climáticas, sustentabilidade na perspectiva do Poder Judiciário. Então. Uh, iniciando é, a questão da agenda 2030 acho que foi algo muito importante para o poder judiciário em que todos os tribunais trabalharam com essa agenda cada qual escolhendo um objetivo né e, e, e verificando de que forma poderia contribuir com isso então eu estou fazendo um recorte aqui em três é, em três níveis o primeiro deles falando um pouco sobre a agenda 2030 política judiciária e sustentabilidade Gestão interna, que é a gestão dos tribunais em relação à sustentabilidade, e a gestão de processos judicializados. Quantos processos o judiciário tem na área ambiental? Dois, sistema é, Sirene Jude, é um sistema sobre o qual eu quero também destacar ah, por é que nós chegamos nesse sistema e o que é que ele traz de novo. E inovação um pouco mais disruptiva, Estou pensando numa ideia, levando e construindo uma ideia junto com várias pessoas e vendo a necessidade de ter uma certidão de nascimento do carbono vindo do Poder Judiciário. É algo absolutamente diferente do que tem sido dito por aí. Mas talvez seja uma resposta para vários desafios que o desembargador Elcio trouxe aqui. Elton, Elton Leme então vamos lá é, nesse período que fiquei no CNJ de 2017 a 2021 foi criado eu passei ali pela gestão da ministra Carme ministro Toffoli ministro Fux e o ministro é, Toffoli acabou criando um comitê interinstitucional da agenda 2030 no judiciário e o observatório nacional conjunto CNJ-CNMP por conta desse comitê várias pessoas de fora do poder judiciário pela primeira vez vieram ao judiciário participar do comitê Representantes do, do poder legislativo, do poder executivo, é, né, de organismos internacionais, de ministérios, e aí a gente foi trabalhando essa pauta da agenda 2030. O primeiro trabalho que fizemos foi o um mapeamento dos processos, essa base de dados que o CNJ reúne, que são 70 milhões de processos vindo de 91 tribunais. Mas se der o tempo já me avise. <laughs> Vindo de 91 tribunais, nós fizemos um, um, um trabalho muito inovador. Nós classificamos esses processos de acordo com a Agenda 2030. Então, os processos de assistência social, vai lá na pobreza, os de medicamentos na saúde, da educação, falta de vagas em escola, na educação. E assim a gente foi fazendo essa classificação, e pela primeira vez é feito esse trabalho no âmbito do Poder Judiciário, inovador no mundo. E aí, você começa a enxergar onde está concentrada a judicialização. Não pelo número de apelações, de recursos especiais, de recursos extraordinários, etc., etc., por agravo de instrumento. Não, não por isso. Mas pela temática de fundo, pela política pública que precisa ser atacada por essa política judiciária. Bom, e também olhando os tribunais sob a ótica da gestão interna, daquilo que os tribunais poderiam fazer, redução de gasto com papel. Água, combustível, etc., etc., etc. Bom, então vamos lá. Essa resolução é uma resolução importante, 347-2020, chamada de Carta de Brasília. Foi feito um seminário no TJDF, e nesse seminário, qual que era a ideia? Ouvir as pessoas de fora do judiciário para ajudar a construir uma política judiciária de sustentabilidade no Poder Judiciário, que acabou resultando nessa resolução, que é uma resolução plenária do CNJ, e aqui ele abre o caminho, então, para a construção da política de governança em contratações do poder judiciário brasileiro. Na hora de contratar, de repente, vários tribunais podem pensar numa mesma contratação. Você pode reduzir, pode otimizar e aí vai. Bem, hum, aqui os objetivos de desenvolvimento sustentável, né? Então, os ODS cujos desafios passaram a fazer parte de, dos esforços empreendidos pelos tribunais, desde a integração do Judiciário Agenda 2030 a ações práticas, então. No momento em que nasce essa resolução, aqui a 347, importante, foi uma, uma proposta que, que fizemos, nela você tem o Plano de Logística Sustentável, PLS, todos os tribunais têm um PLS, um Plano de Logística Sustentável, para fazer o controle interno de como se dá a sustentabilidade dos tribunais. Um plano anual de contratações, um plano de tratamento de riscos, um plano anual de capacitação para as áreas de contratações e também os planos orientativos do plano diretor de tecnologia. A junção desses planos e o início dessa política é, judiciária de sustentabilidade interna para os tribunais. Acaba depois abrindo espaço para uma outra resolução, que é a resolução número 400 do CNJ. E nessa resolução 400, eu, eu, eu acabei fazendo aqui uma proposta muito pontual, que eu acho que ela ainda vai surtir efeito. Consegui introduzir ali um artigo dizendo que os tribunais teriam que fazer até o ano de 2030, e ainda temos algum tempo né, para que isso aconteça, o inventário de emissões de gases de efeito estufa, para saber quantos tribunais emitem de gases de efeito estufa, e como que eles podem fazer um plano de compensação das suas emissões. E se perguntar para os tribunais como é que faz o inventário, por onde começa, qual o desafio, e o que, que mede, né? o que, que eu estou medindo aqui, ah, é combustível, é eletricidade, é não sei o quê, tal, tal... Está aquela confusão danada. Ninguém sabe direito como é que mede, como é que faz o inventário, mas já está todo mundo se mobilizando para saber como é que faz o inventário, por onde vai, quem está na frente, quem fez, como fez. Deu certo, esse é o movimento. Vai medir quantas toneladas de CO2 equivalente cada tribunal emite, o que, que ele precisa fazer para reduzir as suas emissões e como ele pode compensar. Enfim. Todos os tribunais eles têm então um painel de logística sustentável e você né, pesquisa isso aqui no site da internet quem quiser mais informações tem sobre todos os tribunais isso aqui disponível essas informações. Esse desafio de como fazer o inventário de emissões de gases de efeito de estufa para fins de compensação ambiental é quando você coloca alguma coisa num artigo de uma resolução que ninguém sabe o que é sabe que tem que fazer até 2030 não sabe como e dá certo, porque aí o movimento começa a rodar nos 91 tribunais. Bom, nesse momento, a preocupação não é só de gestão interna, de como os tribunais se comportam, mas é da gestão de processos. Quantos processos os juízes têm para julgar no Poder Judiciário em 91 tribunais? E na medida em que nós fizemos esse recorte pela agenda 2030, a gente sabe, ó, tem concentração na saúde, tem concentração na execução fiscal, tem concentração aqui, tem concentração ali, excesso de judicialização e necessidade de redução da judicialização é um grande desafio em termos de eficiência de gestão. Agora, quando eu olho para a parte ambiental e eu começo a ver quantas ações civis públicas eu tenho, pouquíssimas, e quantos crimes ambientais eu tenho, ainda vão estar ser correndo. Aí ele falou: mas tem alguma coisa errada, tem algum, algum sinal que não está chegando. Né? É, é o juiz desembargador que passa pela estrada que vê o que está acontecendo e que o que ele está vendo talvez não esteja chegando à jurisdição. Assustador. Enfim, conseguimos aqui aprovar duas metas nacionais importantes. A meta nacional 9, para que cada tribunal escolhesse um dos ODS para fazer um plano de ação, 5W2H. O quê, porquê, quem, quando, como, onde, quanto custa? Uma vez por ano, os tribunais vão lá e apresentam do jeito que eles querem para reduzir a judicialização, para encontrar uma solução. Aprovamos a meta 12, julgar com prioridade os crimes ambientais. Mas, crimes ambientais, quantos tem? Os tribunais têm que procurar. E eles vão verificar que tem muito pouco. Muito bem gestão de processos judiciais. Então, de um lado, eu tenho escassez de judicialização de crimes na área ambiental e foi daí que surgiu então a ideia do desenvolvimento de um sistema em conjunto entre CNJ e CNMP e demos início então a esse sistema chamado Sirene Jude, com o nome Sirene inspirado no Sirene do Ministério de Ciência e Tecnologia, para haver encamadas a partir da reunião de informações de 91 tribunais quantas ações civis públicas, quantas ações penais, onde que elas estavam distribuídas, por comarca, por sessão judiciária, pelo Brasil afora, porque todos os tribunais informam o CNJ. Então foi feita essa plataforma, e essa plataforma foi reunindo vários níveis de informações. Pego informação do IBAMA, eu pego informação do Ministério Público, eu pego informação do Judiciário e vou cruzando. E aí vou vendo com satélite, vou começando a ter um mapa do que se passa em termos de gestão de processo no Poder Judiciário. Essa resolução conjunta então foi aprovada por dois conselhos pelo plenário de dois conselhos e uh, aí por aí então você tem uma ideia né, do que está acontecendo. E agora eu acho que meu tempo aqui já deve estar se esgotando. O que é que eu percebi nesse período aí de CNJ, CNMP, trabalhei com algumas questões bem importantes né e até a a doutora Clara está aqui. Ela acompanhou várias dessas temáticas aí que começaram lá por desastre Mariana, desastre de Brumadinho, Mariana, 70 mil processos de judicialização reunindo as três férias, três poderes. Foi a primeira vez que a gente consolidou esse processo. Desastre de Brumadinho, afundamento dos bairros de Maceió, é, terras indígenas, problema da DPF 709 no período da pandemia dos índios isolados de recente contato, que daí né, o próprio CNJ acabou apresentando sete relatórios, florestas públicas, Covid, de tudo um pouco. E quando a gente começou a olhar florestas, florestas públicas, terras indígenas, nós mapeamos pelo CNJ todas as terras indígenas homologadas e demarcadas no Brasil. De 750 milhões de hectares de terras, 107 milhões de hectares de terras indígenas. Mapeamos todas elas, pegando o decreto do presidente da República e vendo as coordenadas georreferenciadas e quantos cadastros ambientais rurais tinham sobrepostos a essas terras indígenas. Aí fomos para as florestas públicas. E quanto mais a gente mexia, pior ficava. Aí vem uma pergunta: mas afinal, se o Brasil é riquíssimo, riquíssimo, em estoque de carbono florestal, por que, que parte dessa riqueza não é destinada para melhorar as condições de vida das pessoas, das, né? das, florestas, dos indígenas, dos pequenos agricultores rurais que acabam tendo que proteger essa floresta. E aí começou essa coisa do carbono e eu comecei a perguntar e perguntava e fazia reunião daqui, dali, de lá e comecei a falar assim, ah, alguma coisa tem que ser feita aqui. E aí às vezes as coisas mais as mais simples são aquelas soluções assim mais necessárias em determinado momento. O que a gente tem hoje mercado de carbono no Brasil são aqueles contratos de gaveta, que com nem um compromisso de compra e venda, que é um contrato de gaveta, que ninguém sabe quem comprou, quem vendeu, que passou a posse, que transferiu, que foi, que ninguém mais sabe o que tem. É mais ou menos isso. Então, é um contrato que ninguém sabe quem comprou, quem vendeu, de quem comprou, se comprou em cima de terra indígena, se comprou em cima de floresta pública, se comprou na área de fronteira ou se vendeu para 10 pessoas. Essa é a confusão. Desde o momento que essa confusão está instalada, você fala assim: não, mas então para certificar vai para uma certificadora internacional. Nada contra a certificadora internacional, mas a legislação aqui é brasileira e a nossa legislação precisa ser atendida, precisa ser cumprida. E aí como é que eu faço em termos de transparência para saber se esse crédito de carbono florestal foi vendido ou não foi vendido para alguém? E aí surge uma ideia que às vezes ela é muito simples e talvez as ideias singelas possam surtir efeito. Quando nasce uma criança, a gente faz o que com essa criança lá na maternidade? Você faz um documento que é do poder executivo, declaração de nascido vivo, o CPF que é do executivo, e faz um documento que é do judiciário, do cartório extrajudicial que é a certidão de nascimento. A certidão de nascimento ela é regulamentada pelo CNJ, ela tem o um número único para o Brasil inteiro, com regulamentação em todos os cartórios, em todos os municípios do Brasil, e tem padrão para tudo isso fiscalizado pelo CNJ. Bom, se eu tenho, então, no mesmo documento, dois números que se cruzam, que é o número único da certidão de nascimento e o número único do CPF, eu começo a ter mais segurança de dados, transparência de dados. Se eu tiver isso em relação ao carbono. A certidão de nascimento do carbono, dizendo, foi feito um inventário aqui, um inventário florestal. eu vi que nessa propriedade, seja um sítio pequeno, seja uma fazenda grande, seja uma floresta pública, eu medi quanto tem de carbono ao longo de 50 anos, tem X toneladas. E eu documento isso pela primeira vez e registro uma certidão de nascimento do carbono. Com o um número que vem do Executivo por projeto de lei do crédito de carbono, associado a um número que vem do Poder Judiciário do extrajudicial, que é o que vai para o registro de imóveis averbado nesse imóvel, para dizer: olha, eu tenho um elemento a mais para dizer o que eu tenho nesse imóvel ao longo de 50 anos e quanto eu posso ter de aumento de carbono em razão desse carbono florestal para o futuro. Então eu tenho o retroativo, eu tenho o prospectivo. Eu tenho condições de trazer para os pequenos proprietários rurais e para a população invisível condições de monetizar esse carbono e dizer: o carbono tem valor e eu tenho um valor a mais que eu estou prestando esse serviço para equilibrar o sistema climático no país. Então me parece que nesse projeto de lei que tramita hoje no Congresso Nacional sobre o crédito de carbono é essencial que se traga ali a certidão de nascimento do carbono, pelo Judiciário, no registro de imóveis. Porque a árvore em pé, ela é um bem imóvel, ela está associada ao solo, ela não existe sem o solo. Então, é fundamental que esse documento esteja assim associado. Se eu tiver na Noruega, eu peço uma certidão, em 10 minutos eu tenho a certidão, eu sei se ali tem carbono ou não tem carbono, medido, estocado ou aumento. Desse carbono. Enfim, é uma ideia, né, e gostaria aqui então de saudar o ministro Gilmar, parabenizá-lo, ministro, e muito né, pelo brilhantismo do evento. Tivemos a satisfação de ouvi-lo, ouvir o ministro Barroso na abertura deste congresso maravilhoso, e trazer então uma, uma, uma singela contribuição de que talvez a certidão de nascimento do carbono pelo Poder Judiciário. Seja algo inovador, disruptivo, e que num Congresso como este direito constitucional, em que se fala do princípio da precaução de equilíbrio do sistema climático para as gerações futuras, possa ser aí uma semente a prosperar para o futuro. Muito obrigada a todos. Agradecer a Maria Tereza por um relato de. Avanços tão importantes no âmbito do judiciário e também por trazer propostas concretas aí ao debate do mercado regulado de carbono. Sim, é, por favor, Obrigado. vocês podem trocar o arquivo na, na, na exposição. O professor Fabrício vai começar então sua exposição com um recorte mais rural, né, do problema. Vamos lá, Fabrício. É, boa noite a todas as pessoas, não né, deste auditório seleto. Inicialmente, eu gostaria de agradecer o IDP na pessoa do nosso coordenador científico, não é, Sua Excelência o Ministro Gilmar Mendes, a quem eu agradeço pela oportunidade de participar desse congresso de importância nacional e internacional reconhecida. Eu agradeço também nessa oportunidade um amigo de longa data, a professora Atala Correia, meu amigo de banco de faculdade do Largo de São Francisco, a, é, a quem eu agradeço imensamente pelo convite, pela oportunidade. É, nesta oportunidade, o cumprimento todas as demais autoridades presentes, professor estrangeiro, professor de Lisboa, não é, a quem é, é, nos acompanhamos as, os, os pais nés desde do, do, do primeiro dia é uma satisfação. É, tê-lo na platéia. É, eu gostaria de, de cumprimentar também meus, meus companheiros de mesa, a Sua Excelência Elton, desembargador do TJ do Rio de Janeiro, professor da GV, Dr. Elton Leme, a Dra. Maria Teresa Gomes, conselheira do CNJ, professor pós-graduação em Direito da Universidade Positivo, professora doutora Sueli Araújo, consultora legislativa aposentada, professora da UNB e professora também da Casa. E um cumprimento bastante especial a todos os acadêmicos, eventualmente os alunos presentes do, do Estado do Mato Grosso, do, do Mato Grosso, do Mato Grosso do Sul, de Goiás, é, que, que comparecem e prestigiam este evento. É, só para explicar, eu sou professor de Direito Constitucional da Universidade Estadual de Mato Grosso do Sul, portanto, também agradeço... A democratização do convite, oportunizando um professor de Direito Constitucional do interior do Brasil, de participar de um evento desta, desta grandeza. E também tenho, atualmente, a oportunidade de compor o programa de mestrado, o primeiro programa de mestrado profissional em Direito do Agronegócio e Desenvolvimento da Universidade de Rio Verde. De modo que. A minha A minha abordagem no tema é analisar o tema em três dimensões a partir do agronegócio brasileiro, obviamente por ser um professor de direito constitucional do interior eu acabo tendo uma influência muito grande da realidade do agronegócio né, tanto na atuação como docente como na atuação como advogado, consultor. então o agronegócio me influencia bastante, mas como mas as observações que eu farei os apontamentos que eu farei nesses slides rústicos não é porque eu não é, é, há sempre um problema na elaboração dos slides ou eles, ou falta ou passa eu tentarei fazer a abordagem em três dimensões distintas que é a práticas agrícolas sustentáveis verificar se o agronegócio brasileiro se enquadra em práticas agrícolas sustentáveis a segunda dimensão a importância do agronegócio para a segurança alimentar do Brasil e do planeta e a terceira dimensão são desafios do agronegócio e o comércio internacional a professora que me antecedeu, ela falou da Agenda 2030, a Agenda 2030 concluída em agosto de 2015, estabeleceu negociações, obviamente no âmbito internacional, e foi definida a Agenda 2030, com 17 objetivos de desenvolvimento sustentável, as chamadas ODS. Né? Eu não sei se o slide vai, se a projeção vai se restabelecer. senão eu sigo. Acho sem... que pode, o pessoal pode tentar restabelecer né? o sistema. Estão chamando, só um minuto. Prossigo? Eu tenho algumas projeções para mostrar os 17 objetivos, de modo que a que a que a minha fala é bastante representativa no representada nos slides que eu vou expor. Mas se não houver condições, eu sigo normalmente, né? Vamos tentar, Fabrício. Eventualmente eu posso falar, se restabeleceu, caiu energia. Pois não. Não, acho que eu vou prosseguir, então. Prossegue? Você que sabe, Fabrício. Eu Bom, então nós temos aí na agenda 2030, foram definidos 17 objetivos. É, ministro Gilmar, ministro Barroso, nas falas inaugurais, destacam o um primeiro objetivo, que também é objetivo fundamental na Carta Constitucional, que é a erradicação da pobreza. Mas eu destaquei no meu... No meu slide, o objetivo número 2, que é fome zero, agricultura sustentável, os objetivos número 12, consumo e produção responsáveis, e o objetivo 13, ação contra a mudança global do clima. Então, essas, esses objetivos da Agenda 2030 vêm ao encontro, obviamente, desses padrões de responsabilidade social, ambiental e de governança, que é o, objetivo, que é o tema. Da nossa, da nossa palestra. É, e de que maneira o agronegócio brasileiro tem atuado no cumprimento da, desta Agenda 2030? Obviamente que eu sou um otimista de razão e um otimista de coração, de modo que a minha fala é colocada neste sentido. É, no meu modo de ver, nessa primeira dimensão de práticas sustentáveis, eu acho que o cenário brasileiro é positivo. Não é? e o que seriam essas práticas, práticas sustentáveis na agricultura então eu imaginei alguma fala alguns slides considerando também um público da graduação do interior do brasil de modo que essas práticas sustentáveis de forma bastante rápida uma agricultura de conservação um plantio direto sem o revolvimento da terra uma segunda ideia o uso eficiente da água utilização de uma técnica de gotejamento de microaspersão, uma terceira técnica utilizada pelo agronegócio que vem ao encontro, ou que realiza essas práticas sustentáveis, é o manejo integrado de pragas, o né, um controle biológico e uso de plantas repelentes de pragas. Uma quarta técnica utilizada, que é bastante importante, que é um tema sensível ao Brasil, que é a questão da utilização dos agrotóxicos, mas nós temos muitos projetos que envolvem o uso de fertilizantes orgânicos, que nós chamamos aqui de bio, bioinsumos, defensivo, defensivos biológicos. O que são os defensivos biológicos? Vou tentar avançar lá para a gente parar onde. O que são os defensivos biológicos? Não sei se, se observam, destacado em verde. São produtos desenvolvidos à base de substâncias ou organismos naturais, considerados ativos biológicos. Vejam que interessante. Na sequência, nós temos aí, inclusive, ocorreu o risco de ficar estigmatizado como a palestra do professor da cigarrinha do milho. A, a cigarrinha do milho é um inseto que compromete quase a totalidade da lavoura de milho. Obviamente que numa técnica tradicional se usa o agrotóxico o glifosato para combatê-la, mas há estudos importantes por meio de defensivos, não é, de inseticidas biológicos. Vejam que interessante, a cigarrinha do milho causa essa estra esse estrago, essa esses danos na, na planta, e eventualmente por um inseticida biológico, com inoculação de um fungo, perdão, que eu estou com duas. Eu posso combater a cigarrinha do milho por meio de um defensivo biológico e não propriamente um agrotóxico. Interessante notar, é, onde, onde eu faço os meus estudos, na área do direito do agronegócio e desenvolvimento, que o estado de Goiás, tem lei própria, incentiva a produção desses bioinsumos, de modo que há um crescimento no país de 37% dessa técnica, que se mostra uma prática sustentável nessa primeira dimensão que eu quero demonstrar. Outra questão bastante interessante que vocês têm contato e ouvem bastante é a chamada. É, tem agricultura de precisão, utilização de drones, por exemplo, para pulverizar, é bastante interessante. Rotação de cultura. Quem vive no interior do Brasil tá, tá se depara muito com a ideia existe uma safra e uma safrinha. Isso é bastante importante, a chamada rotação de culturas, não é, para que haja, que haja um controle de doenças e de pragas, além de melhorar a qualidade do solo. É, em relação a Eu tô é, conservação da, da biodiversidade, né, da preservação das áreas naturais, a implementação de corredores ecológicos. Eu conversava antes com a professora Sueli, existem dados é, da Embrapa Territorial. Vejam aí na, no mapa, que são, são dados, obviamente, bastante questionáveis, porque envolvem a utilização do CAR, é, análise por satélite, mas é, são dados oficiais da Embrapa Territorial. Vejam no mapa essa área verde, o bioma amazônico, de modo que eu poderia dizer para os senhores e para as senhoras, no segundo, no, na segunda tabela, eu acho que na terceira, porque tem um gráfico em forma de pizza, é de mais fácil visualização. Segundo esse estudo, o uso agropecuário compreende só 30,2% do território. Vejam em verde, nesse verde mais escuro. Que as áreas destinadas à vegetação protegida e preservada chegam a 66,3%. É? Isso são dados oficiais da Embrapa, num projeto chamado Embrapa Territorial. Se nós compararmos esse gráfico Pizza com a realidade dos Estados Unidos, perceba que o uso agropecuário do solo, não é? em termos de hectares, dos Estados Unidos corresponde a 74,3% do território, sendo que somente 19,9% do território americano destinado a, são áreas destinadas à proteção e preservação da vegetação nativa. Além disso, um tema bastante importante, professor, professor de Lisboa, que é a questão da matriz energética limpa, não é? Nós temos aí no Brasil fontes de energias renováveis, energia eólica. Não sei se viajam por Nordeste e, e conseguem visualizar aquelas turbinas, aqueles grandes ventiladores, não é? É, a energia solar, é? Né? hoje no interior do Brasil a gente vê aquelas placas fotovoltaicas nas, nos telhados das casas, né? a energia solar, e a hidroeletricidade, né? a energia elétrica utilizada na água. De forma que ali no slide, cerca de 90% da eletricidade no Brasil são produzidos a partir de fontes renováveis. Então o Brasil tem, portanto, grande participação de fontes renováveis na matriz energética global. Ainda. Oh, perdão, é, é que eu estou controlando o computador no retorno, então eu me referi à energia eólica, à energia solar e à hidroeletricidade. No slide seguinte, que é bastante interessante, merece destaque, nessa perspectiva, nesse olhar a partir do agronegócio, são chamados biocombustíveis. Nós temos uma matriz extremamente importante no que diz respeito ao setor de transporte e mobilidade, que é o exemplo do etanol, sem contar a tecnologia dos motores flex, isto é bastante relevante. É, para ter uma ideia, está de se destacado em vermelho. O etanol produzido por meio de cana de açúcar emite em média 80%, 80 menos gás de efeito estufa, não é? é, na atmosfera do que a gasolina. Nós temos também o biodiesel produzido a, a óleos vegetais a partir da mamona, que são extremamente importantes para abastecer, abastecer tratores, caminhões, máquinas de beneficiamento e outros equipamentos. Portanto, o Brasil desenvolveu um ativo. Nessa área bastante relevante, contribuindo, obviamente, com a questão climática global. É, Para finalizar, é, nessa primeira dimensão das práticas agrícolas sustentáveis, a questão do desmatamento, o governo anterior anunciou a meta de reduzir as emissões de carbono em 50% até 2030 e outras metas que havia estabelecido. Recentemente, o programa atual, a ministra Marina, em Nova York, ela propôs uma correção dessas metas. O país se comprometeu a reduzir as emissões em 48% até 2025 e 53% até 2030. Ali eu destaco em amarelo, com a retomada de ações de fiscalização do IBAMA e CMBio, a área sobre alerta de matamentos na Amazônia caiu 48% de janeiro a agosto, e são dados oficiais na comparação com o mesmo período do ano anterior. Destaquei também, em amarelo no slide, um programa de Bolsa Verde, que é para ajudar famílias em situação de extrema pobreza, incentivando práticas de proteção à natureza. De modo que esta política do atual governo é, levou o Brasil a se candidatar para sediar a COP30 em 2025, em Belém. Para finalizar essa primeira dimensão das práticas agrícolas sustentáveis, é preciso fazer uma reflexão importante. Há um paradoxo: a mudança do clima também impacta a agricultura e o agronegócio. Não é? O aquecimento global é prejudicial ao, ao agronegócio, à atividade agrícola brasileira. E eu destaquei em vermelho três efeitos bastante importantes: desertificação, alteração do regime de chuvas e redução da biodiversidade. Então, não há dúvida de que o setor agrícola vem contribuindo para que essa relação seja positiva nessa primeira dimensão. Numa segunda dimensão que eu propus analisar o tema é a questão da segurança alimentar, que é a questão do aumento da produção e produtividade agrícola com acessibilidade. Né? A população mundial, como está no slide, chegou a 8 bilhões de pessoas em 2022. E a projeção é que deve chegar a 9,7 bilhões em 2050. Temas como a insegurança alimentar, se, vai, se haverá alimento para todos, e a questão, obviamente, da segurança energética. Então garantir a produção de alimentos e, ao mesmo tempo mitigar as emissões dos gases de efeito estufa é um, é um, de é um desafio para todo o setor. A FAO que é um órgão da uma organização das, é um órgão das organizações da ONU, perdão, o mundo vai precisar de cerca de 60% mais alimentos até 2050. Perdão, eu estou me perdendo aqui no Isso. Segurança, segurança alimentar e o papel do agronegócio brasileiro. Eu acho que o cenário também é favorável no Brasil. O Brasil, na, nas últimas décadas, promoveu expressivo aumento de produtividade da produção agrícola. Tem um problema: houve a expansão de fronteira agrícola, com desmatamento, mas, de maneira geral, houve ganho de produtividade nas áreas disponíveis. E esse aumento de, de produtividade se deve à adoção de novas práticas agrícolas baseadas na, na ciência da agricultura, como eu fiz referência num slide anterior. Para os senhores terem uma ideia, há uma projeção de que a China, em 2023, continue sendo o maior produtor agrícola. A Índia, em segundo lugar. E a importância do Brasil é destacado. O Brasil deverá ser o quarto produtor agrícola em 2023, com uma produção projetada de 573 bilhões de dólares em todo o ciclo do agronegócio. O que é o ciclo do agronegócio? Um conceito que eu acho que eu deveria ter falado inicialmente. O agronegócio é conceituado como uma atividade econômica que envolve três etapas: antes da porteira, dentro da porteira e após a porteira. Ou seja, antes da porteira, na fazenda e após a fazenda. Tudo isso corresponde ao ciclo do agronegócio. Então, o, Bra o país tem um clima e condições de solo diver diversificados, que permite o cultivo de uma grande variedade de culturas. O Brasil é o principal produtor de soja, café, laranja, cana-de-açúcar, e está no top 5 em mais de 30, 34 culturas. Professor, estou quase finalizando. Em relação à segurança alimentar. Ainda nessa segunda dimensão, o papel do agronegócio brasileiro continua sendo, sendo positivo. Vale destacar aí as inovações trazidas pela Embrapa. A Embrapa é uma empresa genuína, genuinamente brasileira, com grande contribuição ao agronegócio brasileiro. Outro, outra questão importante que eu chamo a atenção dos senhores e das senhoras é a questão do financiamento público. Não é? Foi lançado neste ano o chamado Plano Safra, 2023, 2024, e neste programa de financiamento público existem incentivos de sustentabilidade. Só como exemplo, existe o Renova Agro. Não sei se vocês observam ali em, rapidamente em amarelo. Olha, vejam bem, é, eu, não, eu, não, eu não coloquei no slide taxas de juros, mas taxas de juros bastante acessíveis. Renova Agro Ambiental, Renova Agro Recuperação de Pastagens, Renova Agro que são obviamente demais investimentos. Então existe existe em relação à segurança alimentar, nós temos essa essa este cenário. Para finalizar, professor, aí realmente finalizando os últimos slides, a terceira dimensão que eu propus analisar é o chamado desafio do agronegócio no comércio internacional. Um dos principais desafios, como está aí projetado no agronegócio brasileiro, é a garantia de chegada dos alimentos ao mercado doméstico e ao mercado internacional. O agronegócio brasileiro precisa sempre de maior acesso aos mercados externos, não há nenhuma dúvida. Mas o setor agrícola, e eu vou dizer aí, comentei até com o professor no início, é, enfrenta muitas barreiras comerciais, não é? porque surgem, obviamente, é, novidades que inspiram certo grau de, de preocupação. É, o comércio internacional tem uma contribuição positiva nesta questão ambiental e de segurança alimentar. O que eu quero dizer, está destacado no slide, é que a garantia de acesso ao comércio interna internacional não antagoniza com os objetivos de promover sustentabilidade e combater a mudança do clima. Mas, atualmente, nós temos um cenário perigoso, um cenário de risco, atender algumas exigências recentes estabelecidas pela comunidade europeia, apesar da grande capacidade do agronegócio de enfrentar essas dificuldades. Eu me refiro à chamada lei do... A lei do desmatamento. Conseguem ver ali na roda-pé? -roda 2023 11 15, que essencialmente, encerrando, professor, aqui, o que é a lei anti-desmatamento? Prevê que as empresas europeias terão que fiscalizar suas respectivas cadeias de suprimento com o objetivo de garantir que seus produtos ou insumos não estejam ligados a ações de desmatamento. Fornecendo a geolocalização das produções. Esse procedimento é chamado, o termo jurídico é de diligência devida. Ninguém ainda sabe muito bem como isso vai ser certificado, mas é uma exigência, essa lei é do, do meio do ano. Para a União Europeia, veja o que interessante: os seguintes produtos estarão sujeitos à medida: soja, madeira, café, cacau, óleo de palma, carne bovina e borracha. Além de outros produtos derivados, como couro, chocolate e móveis. Os operadores econômicos, importadores, terão que provar que os produtos importados foram produzidos em terras não desmatadas após 31 de dezembro de 2020. Outra questão interessante: de, é, os direitos dos povos indígenas e comunidades locais também não foram afetados durante a produção do, do, do produto. Encerrando mesmo, professor? Como reação, isso é importante, o Brasil e mais outros 16 países assinaram uma carta enviada às instituições europeias. Esse grupo questiona o aspecto discriminatório da legislação e seu caráter unilateral. Solicita à União Europeia que se estabeleça diálogo efetivo com os países produtores dessas commodities, né, desses produtos aos quais eu me referi. Como avaliação preliminar, quase 30% do comércio das exportações agrícolas brasileiras para a comunidade europeia estariam abarcadas por essa legislação. É um cenário de risco, é um cenário perigoso. Por fim, a professora se referiu ao mercado de carbono. Existe uma exigência internacional quanto à pegada de carbono. Pegada de carbono, aí está no slide, é um termo derivado do inglês, carbon footprint que calcula os impactos das atividades humanas no meio ambiente, considerando a quantidade de gases de efeito estufa que são emitidas. Então, é a principal responsável, essa pegada de carbono pelas mudanças climáticas. Esse slide é representativo, e eu já encerro, é esse mais dois. Existe uma, um estudo da Embrapa, das inovações, chamado carbo é, Carne Carbono Neutro. Vejam que interessante a forma da produção da produção agropecuária, ou pecuária, Existe uma interação entre a pastagem e a floresta, gerando uma carne certificada que é a chamada carne de carbono neutro. Pulando um pouco, um pouco os slides, aí eu encerro mesmo aqui o desafio. É que eu tenho que falar isso para ir enganando a nossa moderadora. Mas é, realmente é, é, são os dois últimos slides. Não sei se eu estou contribuindo. Na, na... Quais são essas três dimensões? Práticas sustentáveis, segurança alimentar e o papel do agronegócio no comércio internacional. O grande desafio na minha, no meu corte, no meu recorte da palestra, é estabelecer uma síntese necessária. E essa discussão se deu com, voltando um pouquinho, fazendo por, até por probidade acadêmica, em debate com o ministro Elias Antônio de Luna e Almeida Santos, que é ministro conselheiro, chefe de setor econômico do Brasil junto à comunidade europeia, em um debate que tivemos na, num coloque internacional da Universidade de Rio Verde, tratando sobre o tema. Essa é a síntese, essa é a mensagem que eu deixo para todos os senhores. Qual é o desafio? Qual é a síntese necessária? Promover práticas agrícolas sustentáveis, que contribuam com o objetivo de mitigação da mudança do clima, que permitam a continuidade do aumento da produção e da produtividade agrícola, e que, ao mesmo tempo, estejam livres de restrições discriminatórias e desnecessárias ao comércio. Esta é a síntese que eu proponho das três dimensões. E eu não sei se nós temos aí esse último slide, alunos da, do Mato Grosso, né? Eu interagi com alguns é, alunos do Mato Grosso. Fica aí uma homenagem a vocês. É, existe aqui um campo de girassóis do Campo Novo do Parecis, no Mato Grosso. Não é uma imagem bastante bonita e que esta imagem possa inspirar todos nós a preservar a natureza para o nosso bem e das futuras gerações. Muito obrigado. Desculpa ter servido bastante tempo. Bom, é, obrigada, Fabrício. É, acho que uma palestra bem interessante, mostrando fundamentalmente o olhar do agro, mas com conteúdo importante para o debate. Bom, é, eu vou fazer algumas colocações é, minhas, não vou demorar os 20 minutos. Eu, eu originalmente estava é, como é, parte da mesa e me avisaram que eu era coordenadora da mesa aqui. Né? Então estou fazendo duplo papel. E vou tentar é, resgatar até o, o título da, da própria sessão, essa conexão com a perspectiva ESG, EST, né? é, é, que reúne os aspectos é, é, ambientais, sociais e de governança. É, com a questão da crise climática eu atuo é, principalmente depois que eu me aposentei de de vida quase toda eu fui escrivinadora de leis no Congresso Nacional na área de meio ambiente é... assim ah, pode falar mais nós temos tempo ainda <laughs> mas eu vou tentar ser direta é, mas depois que eu me aposentei na, na Câmara dos Deputados eu eu basicamente tenho trabalhado com a questão climática eu sou de, da rede Observatório do Clima, uma rede de 95 organizações não governamentais, as maiores entidades ambientalistas do país participam da rede OC. É, todas as grandes é, organizações da sociedade civil que atuam em meio ambiente estão na nossa rede, unidas pelo tema clima, e nós temos um secretariado aí que atende essas 95 organizações, composto por 13 pessoas. Uma dessas pessoas sou eu e eu trabalho na coordenação de acompanhamento de políticas públicas e de proposição de políticas públicas, é isso que eu faço da vida. Trabalho três vezes mais depois que me aposentei do que antes de me aposentar. O negócio está tá esquisito, mas, mas vamos lá. Você tem tido um crescimento grande no país é, da adoção da perspectiva ISD? Isso é bem claro para quem acompanha essa área. Tem uma preocupação no mundo empresarial que não existia até pouco tempo atrás, até, sei lá, 15 anos atrás. Não é tão pouco tempo, mas, para quem é mais velho como eu, é pouco tempo. É uma perspectiva que tem ganhado força em organizações, em empresas, organizações privadas, e também nas organizações públicas. E um exemplo bem importante é a questão do empenho no Poder Judiciário, eu tive até uma, uma. orientando aqui no IDP a Kathleen, que trabalha no, no STJ exatamente com os programas de logística, e fez um, uma dissertação de mestrado super bacana na época, e está vindo para o doutorado. Então, tem, você tem exemplos de avanços importantes nessa perspectiva. E, o, mas você também tem avanços. exemplos, perdão de distorções e de uh, se usar só a parte narrativa, né? E na prática você não vê mudanças estruturais nessas organizações. Então essa é um, é um, acho que é um, uma, um problema esperado, porque é um processo paulatino de consolidação da perspectiva ISD, né? Mas o que a gente tem que uh, demandar? A gente tem que demandar é que esses processos, essas, as práticas ESDs sejam cada vez mais transparentes, e transparentes envolvendo os consumidores, os investidores, isso tudo tem que estar público. Então, as organizações públicas e privadas têm que divulgar o que estão fazendo nesse sentido. Existe algum exagero? E, como eu trabalhei a vida inteira redigindo legislação ambiental no Congresso, é, existe algum exagero de parte do setor empresarial que defende como se a, a adoção de práticas ISD substituísse o comando e controle, né, que é a cara da, da legislação ambiental. Quem trabalha com legislação ambiental, a gente. Demorou para aprender a, a, a lidar com instrumentos econômicos então a gente bota a regra e quer botar é, é, sanções que de preferência botar na cadeia né Essa é, esse é um, o, a, o direito ambiental é bem baseado em comando e controle no Brasil e nos outros países também. Tem havido mais dificuldade de trabalhar com instrumentos econômicos, mas evoluções também, como a discussão atual no Brasil do mercado regulado de carbono, que se espera que tenha um avanço grande aí durante até o final do ano e que, se isso se aprove logo, a, a legislação, assim, pelo menos a expectativa. Mas nós temos, então, distorções, mas temos que realmente reconhecer os avanços eh, das organizações das empresas e organizações públicas nessa linha, Só que temos um probleminha a mais atualmente, que é a crise climática, bem clara. Assim, a gente vê, é só sair na rua em setembro de 2023, foi o setembro mais quente. É de, to de todos da história da humanidade desde que você tem registro 1850 é o ano que se que a gente tem registros tá então nós tivemos o setembro mais quente da história tá? provavelmente o pessoal falou está é, falando os técnicos da área da área de meteorologia da área de, de questões climáticas estão falando que 2023 vai ser o ano mais quente da história é, tem 99% de chance de ser o ano mais quente da história. Né? Então, nós estamos no meio, né? no meio de uma crise que está posta. Isso leva a que é, tanto a organizações públicas e privadas, a população, os especialistas, né? os pesquisadores, tenham que dar uma atenção especial aos problemas que estão na nossa frente. Né? Eles vão ser, quer dizer, não tem, ano que vem vai estar mais quente ainda, não, não é bem assim, né? Nós temos 2023, no caso brasileiro e de outros países, mas o que está influenciando é um elninho super poderoso que chegou. Ele nunca veio assim. O elninho é um fenômeno natural que está alterado pelas mudanças climáticas e veio muito forte e se encontrou com águas quentes em vários pontos do oceano. Então, tanto a seca na Amazônia quanto as chuvas no sul, elas são derivadas do mesmo fenômeno, da mesma conjunção de fatores. Né? E a gente tem que começar a fazer essa interrelação. Inter e coisas, eventos climáticos extremos que estão espalhados aí pelo mundo. Tem incêndio no Canadá a mês que eles não conseguem nem apagar. Né? O Ibama, aqui de Brasília, mandou brigadista para o Canadá para ajudar são altamente especializados porque estão é, acostumados muito acostumados com incêndios florestais são o pré-fogo do Ibama é anterior ao próprio Ibama é anterior a 1989 então pessoal muito treinado é, então a gente está no meio da crise a gente tem que entender essa crise e o que, que é a cara dessa crise e não começou em 2023 começou é, é, muito antes a percepção exatamente do aumento da é, aumento da temperatura é, global que levou em 1992, o desembargador Elton lembrou dos, dos documentos assinados na, na Rio 92. Um deles é a Convenção Quadro sobre Mudança do Clima, que gerou uma série de outros atos internacionais. Primeiro o Protocolo de Kyoto nas suas duas fases, e depois, em 2015, o Acordo de Paris. O Acordo de Paris diz o seguinte. É, é, nós temos que dar um jeito de que o aumento da temperatura não passe de dois graus centígrados considerando os níveis é, pré-industriais. mas olhem, presta atenção porque o ideal mesmo é um grau e meio. estou simplificando a forma de redigir, mas é o que está lá, né? É, tem que haver financiamento, colaboração entre os países, porque muitas vezes o, o, o país que emite pouco é o país que vai ser afogado pelo aumento do nível do mar, né? os países insulares. O único lugar que você vai em um congresso internacional é, em que país pequenininho, insular, é, é, é super assistido nas palestras é em, em, em reuniões sobre clima. Tá? Fazem o maior sucesso, né? porque eles não contribuíram. É, pro, contribuíram um pouco para o aumento de emissões de gases de efeito estufa, só que sofrem diretamente os efeitos de uma forma mais grave. Né? Então, nós temos uma situação que já é prevista, é regulada, só que esse acordo internacional e todas essas negociações têm tido muita dificuldade de serem aplicados. Né? Se nós pegarmos os documentos nacionais e o Acordo de Paris respeita a soberania de cada país, a autonomia, porque ele mudou. Ele escreveu: cada país vai falar o que vai se comprometer. As NDCs, os documentos nacionalmente determinados. Então ele, ele mudou a cara da, da, das imposições que eram trabalhadas até então. E cada país colocou um documento, o Brasil mesmo falou, eu vou reduzir em 37% as minhas emissões, considerando 2005 até 2025, depois de amanhã. Né? E vou reduzir em 43%, isso depois mudou para 50%, o, o Fabrício colocou na tela. Eu vou reduzir em, em, em 43% até 2030. Foi o Brasil que colocou, ninguém impôs. São metas. É, é, determinadas por cada país, mas se cada país fizer tudo o que está nos seus documentos internacionais, nós passamos de longe a história dos dois graus centígrados e muito mais, passamos de longe um grau e meio, dois graus e, ma, e o pior, os países não estão conseguindo cumprir. Então a gente tem um problema que, é, assim para quem trabalha na área, era claro que, que vai gerar é, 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 no, no, assim problemas concretos num curto prazo, né? Porque a, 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 os compromissos internacionais a gente não está conseguindo cumprir. Tem boas notícias, tem. É, o, o Brasil, é, o Observatório do Clima defende, não sou só eu, que o Brasil entre as grandes economias do mundo é a única que consegue chegar até o ano de 2045 como o país com status carbono negativo. Se fizer a lição de casa por que, que a gente consegue fazer isso isso é uma boa notícia tá? excelente na verdade mas o que, que a gente tem que fazer para que isso ocorra né? como o Brasil pode ser o líder nesse sentido chegar em uma situação de privilegiada em termos de controle das suas emissões pode tá o agro tem lá a sua tarefa para cumprir. Já vou falar sobre isso. Qual é, o só, qual é a nossa posição? O Brasil é um país que emite pouco em termos de gás de efeito estufa? Não, gente. Nós somos entre. conforme a, a conta que você faz com relação à União Europeia, se consideramos a União Europeia um país único ou um país é, ou dividido em todos os seus países, o Brasil é o quinto ou sexto maior emissor de gás de efeito estufa do mundo. Nós não estamos bem na fita. Tá? Mas por que, que eu falo que a gente pode chegar numa situação boa? Né? Então, quais são os maiores emissores? Na ordem, China, um país altamente dependente de carvão, altamente emissor, com uma população enorme. Estados Unidos, no segundo lugar, com uma, um modelo de sociedade muito é, de descarte a cidade a sociedade do descartável e significa que se geram mais processos de emissões porque você fabrica a mesma coisa várias vezes né tudo eles eles trocam né? a União Europeia seria a terceira, mas se você desconsiderar a União Europeia como se fosse um país único para a Índia e a Rússia os dois dependem bastante de carvão para a energia para a energia elétrica a gente não depende de carvão de energia para a energia elétrica primeiro é, tem que colocar isso nossa, nossa matriz energética o carvão representa só 4,6% na nossa matriz elétrica, menos de 2%. Então, primeiro pos ponto positivo: né? nós temos uma matriz elétrica altamente baseada em fontes renováveis. Fabrício falou isso. Isso é verdade. Tá? Qual é o problema? Por que, que o Brasil está lá entre os maiores emissores de gás e efeito estufa do mundo? Esse é três pontos alguma coisa, é bem menos do que China e Estados Unidos mas estamos entre os países que mais emitem. Né? É, por que, que nós emitimos tanto, gente? Desmatamento. Tá? 49% das emissões brasileiras são desmatamento. Quando você desmata, o, o, o carbono que está é, consolidado na vegetação ele é liberado. E no solo também. Tá? E, e tem como fazer essas contas. A gente, o próprio Observatório do Clima mantém o CEG, S-E-G, que é, é, tem mais dados que o próprio governo. De metade do orçamento do Observatório do Clima é para tentar manter o, observa o, o sistema de controle de emissões. Nós temos dados atualizados dos 5.570 municípios brasileiros. É só pegar onde vocês moram, entrar no site, dados abertos, e você pode baixar toda a fonte de dados. Tá? A gente faz um esforço enorme na, na rede para manter esses dados atualizados. E esses números que o, o, o governo não tem os dados municipalizados, e nós temos hoje, então a gente tem mais dados que o governo. É, e nós temos um, uma preocupação grande com deixar bem clara essa importância do desmatamento em relação às emissões brasileiras. E o nosso desmatamento, principalmente na Amazônia, é basicamente ilegal, é diferente do Cerrado. O Cerrado, em geral, tem a autorização de expressão de vegetação aí a gente tem que discutir lá com os órgãos estaduais se eles estão dando essas autorizações direito se não tem que botar requisitos mais fortes de reposição florestal de compensações né então isso é uma discussão lá com os órgãos ambientais estaduais que dão essas autorizações o Ibama dá raras vezes autorizações na área florestal em exceções muito, muito pequenas né? Então nós temos 49% das nossas emissões de desmatamento e desmatamento muito ilegal, principalmente na Amazônia, que é onde pesa mais em termos de emissões. Então eu costumo dizer que o controle do, das nossas emissões é um caso de polícia, polícia usada no sentido amplo do termo, de poder de polícia, é o caso do IBAMA, dos órgãos ambientais estaduais e da polícia, a polícia mesmo, polícia federal, polícia civil onde é crime, então é um caso de polícia, né? É lógico que a solução para o desmatamento não passa só pela polícia, pelo poder de polícia. Nós temos que garantir, fomentar atividades sustentáveis na Amazônia e em outras regiões, trabalhar com instrumentos econômicos, trabalhar com exigências. É, mais claras em termos do, das autorizações de supressão de vegetação, mas temos que ter esse olhar também para fomentar a renda, né? Porque muitas vezes o desmatamento acabou ocorrendo porque a população local lá no meio da Amazônia acaba se unindo a, a, a iniciativas criminosas mesmo. Né? É, deu tempo? Eu vou, eu vou, eu vou correr. Eu falo que vou falar pouco, isso é, é. Então, nós temos 49% das nossas emissões de desmatamento, 25% agro. Porque agro? Fundamentalmente, em quase a totalidade, uma boa parte, pelo menos, é pecuária. A pecuária emite metano, o gado tem uma série de gases que emite metano, e né? E isso, no caso brasileiro, é muito importante nas nossas emissões. Tá? Tem jeito de melhorar, tem, e com coisas que nem são tão complicadas. Rotação de pastagem melhora, gente. Não, não para porque o, gato, o gado emite gás, né? Mas a rotação de pastagem é um exemplo que se faz desde o Brasil Colônia, é, é, é da, da, da pasto novo para o gado comer, né? Isso é basicamente isso. Não dá para só largar o gado, você tem que cuidar do gado. Esse é, esse é o recado. Depois, 18% das nossas emissões é do setor de energia, com uma matriz muito pautada é, pelas renováveis e que é, tem tido alterações importantes. 11,8% da nossa energia elétrica é gerada hoje por eólica. 11,8%. A solar está crescendo no mesmo ritmo que a eólica cresceu há 15 anos atrás. Hoje, a eólica não precisa de subsídios, ela compete nos leilões de energia sem problema. Né? Então, tem, e tem toda a perspectiva de hidrogênio verde, de usar biomassa, tem muita energia gerada a partir do bagaço da cana. Então, a gente tem uma série de, de características. E nossa matriz hidrelétrica, que tem lá seus problemas, gerou, gera problemas sociais nos grandes empreendimentos, mas que tem garantido abastecimento de energia firme né? é, é, de uma forma é, é, bem importante. Salvo é, com, a, com a questão da seca, agora que Santo Antônio, que é a quarta maior hidrelétrica em termos de geração no país, parou, voltou agora essa semana, parou quase um mês pela falta de água no Rio Madeira por causa da seca na Amazônia. Então, a gente tem um padrão de emissão que tem que ser observado, a gente é, tem que olhar na hora de fazer exigências, na hora de trabalhar o mercado de carbono, na hora de é, fazer políticas públicas, a gente tem que respeitar, tem que é, fazer as medidas é, coerentes com essa realidade das nossas emissões. Né? O, eu vou fazer só um comentário sobre o governo atual, vocês vão achar críticas a questão do, do desmonte da política ambiental no governo bolsonaro em várias palestras minhas que estão na internet, então vou pular essa parte, tá? E estou querendo olhar para o futuro. Né? É, o governo Lula tem conseguido resultados bastante expressivos no desmatamento da Amazônia. Isso já foi falado. O Fabrício falou. O, o, os, os números do INPE estão bem razoáveis e se eles conseguirem retomar o que o governo PT fez a partir de 2004, eles conseguirão chegar a, a alterar, re, alterar realmente a questão das nossas emissões. Se repetirem o trabalho que fizeram entre, entre 2004 e 2012, o desmatamento na Amazônia caiu 83%. Então, se o trabalho for repetido, isso será quase suficiente para atender as nossas metas lá no Acordo de Paris para 2025. O desmatamento sozinho, se controlado, ele garante a consecução da meta brasileira para 2025. Mas tem que trabalhar muito. Tem que ir para o IBAMA tem que ir com tudo. É, não re... não reclamem de apreensão de gado, não reclamem porque eles estão a... eles estão a todo vapor em campo. Então é, eu fui presidente do IBAMA, é, não, não comentei. Eles estão a, é, ligaram o turbo e está todo mundo em campo. Vamos diminuir o desmatamento. Está né, com problema no cerrado, ou o desmatamento do cerrado está crescendo bastante. É, em termos de agro, gente, a nossa segunda maior fonte. Né, é, se implantar, perspectiva, a perspectiva da agropecuária ABC, agricultura de baixo carbono, agropecuária de baixo carbono, de uma forma mais incisiva, também pode alterar muita coisa. Plantio direto, é, cuidado com irrigação, né, é, manejo de pastagem, então tem, é, são coisas que a gente sabe fazer. Eu imporia mais, sabe? Se me deixasse, eu, como o governo controla o plano safra, e por isso certamente que não, não vão me dar um cargo desses. Eu botava todo o dinheiro do plano safra tem que ser ABC. Ponto final, tá? Juro que eu faria isso, tá? Sem nenhum problema, tá? Só me deem a caneta que eu faço, né? Porque o que o governo Lula fez foi abaixar os juros, meio né? por em regra para a agricultura ABC. E energia, gente, energia para mim é o grande é, conflito, é a grande contradição que está ocorrendo numa narrativa bem construída do atual governo na parte ambiental. E eu acredito que o governo é, consegue colocar o Brasil numa, numa posição de liderança que o Brasil já teve no plano internacional. Para a construção do Acordo de, é, de Paris em 2015, a liderança brasileira foi super é, é, clara, importante. Né? E eu acho que o Brasil consegue retomar isso né? E consegue retomar a liderança na Pan-Amazônia E nos países que têm florestas que estão sendo muito desmatadas Basicamente Indonésia e Congo, que têm um perfil de emissões parecido com o nosso né? Que não é energia que pesa, que é a parte do desmatamento Mas em, na parte de eh, energia, o problema eh, ele está posto Tem uma contradição eh, bem clara, no, no meu entendimento que passa pela priorização da expansão da produção de petróleo. O Brasil não precisa de petróleo a mais para seu alto suprimento. Nós temos uma folga de pelo menos 30%. Então, toda a discussão aí sobre a margem equatorial e a foz do Amazonas é para exportação. Aí tem uma questão a ser debatida como país, e não é na licença do Ibama num bloco, gente. É como o país, é diferente. A licença do Ibama num bloco lá da Petrobras, no bloco 59, na Foz do Amazonas, só diz respeito ao presidente do Ibama e sua equipe. Não diz respeito nem à ministra Marina Silva nem ao presidente da República. Porque isso é um bloco. Para vocês terem ideia, o Ibama, entre 2007 e 2021, emitiu 2.169 autorizações para perfuração no offshore, no mar. Tá negando uma. Emitiu 2.169. Eu mesma é, é, neguei cinco na mesma região e não saiu no jornal, gente. Tá? Tem acontecido uma mistura de narrativa é, é, entre um bloco específico que não vai salvar o país nem vai não sabe nem se tem petróleo no bloco, né? e, ou se tem petróleo em quantidade suficiente. e é uma discussão necessária se o país quer ou não virar um grande exportador de petróleo. Mas são discussões diferentes, né? E eu acho que essa discussão no governo está bem contraditória, está bem, quer dizer, eu não posso querer ser um líder climático e colocar 62% dos, dos investimentos em energia no PAC em petróleo e gás. Não dá, as coisas não conversam. Não conversam. Então, a sociedade civil tem reclamado disso, tem elogiado todos os avanços do governo, e eles têm que ser elogiados. E, politicamente, os parceiros estratégicos que estão sendo chamados são importantes, parece um bom, uma, parecem boas escolhas, mas a questão da opção por intensificar fósseis ela é complicada então a gente tem que caminhar para a descarbonização ainda maior da nossa matriz energética da nossa matriz elétrica e não para a carbonização mas no restante assim acredito que no ponto de vista ambiental principalmente e também climático pela importância do desmatamento para, o, para as nossas emissões o governo está caminhando bem era isso que eu queria chamar a atenção desculpa demorar Muito obrigada aos senhores pelas relevantes contribuições. Agradeço a todos pela participação e, dessa forma, declaramos encerrados os trabalhos do painel ESG Mudanças Climáticas e Sustentabilidade. E peço a gentileza de se manterem aqui no auditório, porque agora nós vamos ter uma pequena surpresa. Vamos fazer um sorteio de quatro livros do excelentíssimo ministro Gilmar Mendes. Todos vocês receberam um número, certo? Gostaria de convidar para esse sorteio o ministro Gilmar Mendes para estar aqui conosco.

Vem pra cá, número 7. <laughs> Mais um número, por favor. 40. Número 40. Vem para cá, número 40. Muito obrigado também. Ministro, próximo número 70 Alguém, número 70? Tem? Ali no fundo tem? É o número 70? Tem, tem. <laughs>

e o último número, tchan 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 tchan. 50. <laughs> Alguém 50? Não temos os 50. Temos? Temos os 50? Opa! obrigada ministro Gilmar Mendes tá vendo como é bom ficar até o final <laughs> sempre tem uma surpresa gostaria de avisar que o próximo painel vamos começar em 10 minutos tá quem quiser vir para frente pode vir exceto na primeira fileira tá ok já já estamos de volta. Senhoras e senhores, vamos retornando aos nossos lugares, por gentileza. E agora vamos iniciar o painel de encerramento, Encarando o Futuro, Salvaguardando a Democracia Constitucional. Convido para compor a mesa o Excelentíssimo Senhor Gilmar Mendes, Ministro do Supremo Tribunal Federal. O Excelentíssimo Senhor Rodrigo Pacheco, presidente do Senado Federal. O Excelentíssimo Senhor Vitalino Canas, professor da Faculdade de Direito da Universidade de Lisboa, presidente do FIB e advogado. Para darmos início ao painel de encerramento, Encarando o Futuro, Salvaguardando a Democracia Constitucional, convidamos o excelentíssimo senhor Gilmar Mendes para iniciar os trabalhos. Boa noite a todos. Agradecer a presença do presidente do Congresso e do Senado, Rodrigo Pacheco. Agradecer a presença do professor Vitalino Canas eminente professor da Universidade de Lisboa e presidente do Fórum de Integração Brasil-Europa. Agradecer a presença dos senhores que conseguiram sobreviver a esses três dias de, palestra, de palestras e ainda continuam persistentes até esse horário. A gente conversava há pouco com o professor Vitalino e, no caso dele, ele está. Também nós vivemos esses dias, o presidente Rodrigo Pacheco e eu, essa aventura do fuso, são mais quatro horas, e o professor Vitalino disse, agora já é uma hora para mim. Portanto, isso tem impacto. Mas eu passo, sem mais delongas, a palavra ao professor Vitalino Canas. Muito boa noite a todos e a todas. Saúdo o Ministro Gilmar Ferreira Mendes, ilustre amigo, e agradeço mais uma vez a confiança que depositou em mim para poder fazer aqui uma intervenção neste ilustre e prestigiante auditório. O Senador Rodrigo Pacheco, também nos encontramos mais uma vez num destes eventos. Eu vou procurar não deixar transparecer que, de facto, nesta altura já estou a dormir, ou já deveria estar a dormir se estivesse em Portugal. Preparei aqui um texto para poder ter a certeza de que não perco no meio do caminho e vou procurar não ceder o tempo que me está destinado. Aquilo que seria necessário nesta sessão de encerramento seria olhar para o futuro. Ver quais é que são as formas de podermos enfrentar os desafios que fomos encontrando aqui ao longo destes dias. E vou começar por recordar aqui, porque me parece que é um bom ponto de partida, uma construção que muitos conhecem, de um senhor chamado Samuel Huntington, e que uh, definiu uma teoria. Através da qual ele procurou explicar o desenvolvimento da democracia. Diz ele que a democracia se devolve através de ondas ou de vagas e que houve três ondas ou três vagas. Uma primeira vaga que se iniciou no século XIX e foi até 1922, ano em que Benito Mussolini acedeu ao poder. Depois uma segunda vaga a seguir à Segunda Guerra Mundial e depois finalmente uma terceira vaga iniciada com a Revolução Portuguesa de 1974 e que foi a terceira vaga em que assistimos à democratização ou à redemocratização da América Latina, particularmente desde 1978 são as balizas que normalmente se apontam as eleições. Na República Dominicana de 1978 até às eleições em El Salvador em 1994, democratização na África do Sul com a quebra do apartheid, democratização dos países que saíram do Bloco Soviético e de alguns países que estavam sob o domínio da União Soviética. Países lusófonos, a Coreia do Sul, Taiwan, portanto, uma terceira vaga robusta que se processou a partir de 1974. Esta terceira vaga é uma terceira vaga que levou a democracia a muitos cantos do mundo. O que nem sempre se nota é que Huntington não apenas falou do progresso, no sentido da instituição de mais democracias, mas também chamou a atenção para que, no meio desse progresso, houve interregnos, houve situações em que as democracias retrocederam. E, designadamente, isso sucedeu entre 1922, já falei dessa data, até ao final da Segunda Guerra Mundial, e sucedeu durante a década de 60 até 1975. Eu diria que nós, nesta altura, estamos de novo. Numa fase de retrocesso das democracias. A grande questão está em saber se esta fase de retrocesso das democracias é uma fase similar às anteriores. Essa fase de retrocesso das democracias, vou aqui apostar num momento inicial, embora isso possa ser controverso, essa fase de retrocesso das democracias iniciou-se com. Ascensão ao poder de Vladimir Putin no final da década de 90 e mantém-se hoje. Nós não temos nos últimos anos, nas últimas décadas, não temos de notícia de grandes transições democráticas, pelo contrário, temos a notícia de que algumas autocracias se fortaleceram. E até algumas democracias entraram em alguma dificuldade, como é o caso da democracia indiana, uma, a maior democracia do mundo, uh, que foi instaurada logo a seguir à independência da Índia, que se tem mantido, mas que tem mostrado algumas dificuldades ultimamente. Eu vou utilizar então esta ideia das vagas da democratização e das dificuldades da democratização. Que se expressam através dos tais interregnos. E a grande questão que estava há pouco a colocar é de saber se este interregno, a que indubitavelmente estamos a assistir atualmente, é um interregno similar aos anteriores, ou se é mais estrutural, mais duradouro e mais ameaçador do que os anteriores foram. E também a questão de saber como enfrentá-lo. A grande questão, na verdade, como enfrentar este inverno democrático que, em alguns casos, parece vir aí. Na minha faculdade, na Faculdade de Direito de Lisboa, tenho vários alunos que se entusiasmam muito com a ideia da democracia militante ou da democracia combatente. Também já ouvimos aqui algumas intervenções neste congresso que rememoraram. Essas ideias, de, inicialmente lançadas por Karl Lovanstan, um jurista alemão que depois teve de fugir dos nazis para os Estados Unidos da América, mas na década de 1930, 35, 36, 37, escreveu vários escritos, ou fez vários escritos, em que procurou defender e apresentar o modo em que as democracias deveriam enfrentar aqueles que não querem que as democracias persistam. E então surgiram as ideias da democracia militante, da democracia uh, combatente. Eu devo dizer que me surpreende de alguma forma que Carlo Wandstein, que é um grande jurista, Uh, um jurista que eu, aliás, cito com muita frequência nos meus trabalhos, é um grande jurista, com construções muito boas, mas não parece que a ideia da democracia militante ou da democracia lutadora seja a melhor ideia de Karl Lovandestein. Uh, e, sobretudo, não parece que seja uma ideia capaz de enfrentar os desafios que nós, nesta altura, temos pela frente ao nível global. Primeiro, porque... Tem problemas de natureza teorético. É difícil enquadrar a teoria da democracia lutadora ou militante na teoria mais global da democracia. É difícil. É... Há aspectos contraditórios que levam a que seja muito difícil uh, enquadrar a democracia militante na teoria da democracia. Mas não vou uh, aqui desenvolver esse tópico, nos levaria certamente muito longe. Mas há mais três. Argumentos que não são argumentos muito favoráveis a insistirmos demasiado nas ideias da democracia militante. Desde logo, a questão da eficiência ou da eficácia que essas ideias poderão ter. Se observarem bem, a democracia militante, tal como foi defendida por Carlo Avant-Stein e depois por alguns seguidores, não conseguiu impedir em lado nenhum o retrocesso da democracia. Não o fez na década de 30 e também não o fez na década de 60, na tal segunda vaga de retrocesso da democracia, tal como Huntington expôs. A democracia militante nunca teve eficácia suficiente para enfrentar os riscos das democracias e sobretudo não teve nenhum papel na recuperação da nova fase da democratização. Infelizmente, aquilo que teve eficácia para retomar o processo de democratização foi a guerra. A Segunda Guerra Mundial foi, de facto, o que levou a que se iniciasse uma nova fase de democratização. Porque as democracias venceram a Segunda Guerra Mundial. Mostraram que são melhores, são melhores a preparar Achou os seus povos para a guerra, são melhores a fazer a guerra, são melhores a mobilizar e são melhores a apresentar motivos para fazer a guerra, quando é para defender a democracia. E a democracia militante aí não teve qualquer tipo de papel, tal como também não teve nenhum tipo de papel na terceira vaga da democratização, iniciada, como há pouco disse, em 1974. Depois, além disso. A democracia militante é algo que, do ponto de vista simbólico, é muito difícil de defender. Não terão sido as frases mais felizes de Karl Lovenstein, mas, se forem ver aquilo que ele escreveu na década de 30, verão a defesa de coisas como a democracia totalitária contra o totalitarismo, as constituições autoritárias para defender a democracia. Tudo expressões que eu acho que hoje seriam muito difíceis de defender do ponto de vista do diálogo e do debate eh, público. Portanto, existem argumentos que levam a que talvez não seja a democracia militante que nós tenhamos de pedir ajuda para nos defender dos desafios que estão aí pela frente. E depois há também uma terceira, um terceiro aspecto, é que os desafios com que estamos confrontados nesta altura são diferentes daqueles que existiam na década de 30. Na década de 30 tínhamos ameaças à democracia que vinham de partidos nazi-fascistas, que tinham uma forma de organização militar, que diziam claramente aliás, já houve aqui citações feitas neste Congresso. Que justamente sublinhavam isso, que diziam claramente que queriam derrotar a democracia, queriam substituir a democracia por outra coisa, que entendiam que a democracia era algo de corrupto e que não era adequado para a dignidade nacional. Portanto, havia ameaças que eram ameaças completamente diferentes daquelas que nós hoje enfrentamos. Hoje, os céticos da democracia. Aqueles que uh, põem em risco a democracia, em princípio, não o contestam enquanto regime. Em princípio, querem se aproveitar da democracia, mas não dizem, não defendem que a democracia deve ser derrubada ou deve ser substituída. E utilizam na e os meios que ela, dispõe, que ela uh, oferece para atingir os seus objetivos. Portanto, os mecanismos da democracia militante talvez não sejam, hoje em dia, aqueles que eh, mais longe nos levarão na defesa da democracia. Para não deixar aqui eh, de, pelo menos, definir alguma perspectiva de futuro, porque é isso que se pretende, iria aqui procurar sugerir dois ou três aspectos onde me parece que nós temos de. Mexer nos instrumentos, manusear os instrumentos de que dispomos para poder defender a eh, democracia. Em primeiro lugar, eu diria que eh, certamente ninguém defenderá que temos de defender e que temos de utilizar os mecanismos do passado. Eu já falei aqui do sucesso que a democracia teve eh, na guerra. Na, na derrota dos, das autocracias, na Segunda Guerra Mundial, penso que nenhum de nós defenderá que devemos fazer outra vez a guerra das democracias contra as autocracias. Penso que não é esse o caminho. É demasiado caro e, sobretudo, há um aspecto que, se calhar, hoje é diferente uh, do que era há uh, 70 anos uh, atrás. É que, se calhar, hoje as democracias já não conseguiriam vencer as autocracias. Porque, se calhar, hoje as democracias já não têm o poder que tinham uh, em 1940, quando se deu a Segunda Guerra Mundial. E, portanto, creio que temos de utilizar instrumentos que são os instrumentos próprios da democracia. Pela positiva, não pela negativa, não pelo, pela democracia militante, mas pela positiva. E. Utilizando aquilo que são os instrumentos que a democracia nos oferece. Em primeiro lugar, creio que é muito importante ter em conta também palavras que já aqui foram ditas eh, numa das sessões, eh, citando Norberto Bobbio, quando dizia que ninguém consegue ser democrata de barriga vazia, de estômago vazio. É bem verdade isto. A democracia venceu sempre porque conseguiu sempre mostrar que é a melhor forma de corresponder às aspirações das pessoas, às aspirações de igualdade, às aspirações de bem-estar, às aspirações de desenvolvimento económico. A democracia sempre conseguiu mostrar que é melhor nisso do que outros regimes alternativos. E temos de apostar nisso. É certo que hoje o desafio é mais difícil, porque já não é possível defender aquilo que se defendia há algumas décadas atrás, que era que as democracias equivaliam a desenvolvimento. E só as democracias equivaliam a desenvolvimento. Hoje temos modelos alternativos à democracia que também são modelos performantes. São modelos que conseguem satisfazer as respectivas populações. Olhamos para a China. Olhamos para outros Estados, como os Estados das monarquias do Golfo. Olhamos para semidemocracias como Singapura, como a Malásia. Todos estes Estados que não são plenamente democráticos, alguns até são Estados autoritários, são Estados que conseguem também ter modelos de desenvolvimento que são satisfatórios para as respectivas populações. A democracia tem, portanto, hoje uma tarefa mais complicada do que tinha algumas décadas atrás. Há algumas décadas atrás, na década de 50, de 60, de 70 do século passado, a democracia aparecia como o modelo mais eficaz a conseguir desenvolver a economia, a conseguir uh, criar riqueza a conseguir criar igualdade. Hoje já não é assim. E nós temos então de reinventar a democracia no sentido de passar de novo a ser assim e passar de novo a que a democracia passar a acontecer de novo que a democracia seja atraente também desse ponto de vista. Depois, em segundo lugar, temos de insistir numa ideia, que é uma ideia que também não é fácil defender ou começa a não ser fácil defender. A ideia de que não há democracia a não ser a democracia representativa. Nós vemos aí muitos modelos alternativos de democracia. Começamos a ouvir falar da democracia eletrónica. E começamos a ouvir falar de algumas ideias de substituir a democracia representativa pela Tal democracia eletrónica, uma democracia online, uma democracia em que deliberamos, em que discutimos e deliberamos os assuntos em permanência através de meios online. Penso que isso não é possível. Penso que isso é um modelo que não é viável. E penso que o modelo da democracia será sempre um modelo de democracia representativa. É a democracia dos modernos e é aquela que é viável. E a democracia também baseada nos partidos políticos, já agora. Sei que isto não é uh, totalmente popular em muitos setores da população, que olha para os partidos políticos como instrumentos uh, clientelares, instrumentos que se utilizam dos recursos públicos, instrumentos que servem para, uh, de uma forma uh, egoísta, uh, prosseguir interesses uh, próprios. Isto é uma ideia que está muito uh, espalhada por todos nós e os cidadãos. Em alguma medida é uma ideia que tem bases uh, certas. Não devemos aqui ignorar isso. Não podemos menosprezar uh, alguma verdade que está por trás dessa ideia. Mas nós temos de criar condições para que os partidos políticos sejam de novo uh, sejam novo fortalecidos com capacidade para prosseguir. Aquilo que são os pilares da democracia representativa. Em terceiro lugar, e último, queria aqui salientar também um aspecto. O constitucionalismo moderno, aquele que surgiu depois da Segunda Guerra Mundial, tem instrumentos poderosos de defesa da Constituição e de defesa da democracia. Instrumentos poderosíssimos de defesa da Constituição e de defesa da democracia. Esses instrumentos devem ser valorizados, não devem ser vilipendiados. É claro que temos de compreender as constituições que temos hoje, as constituições mais recentes que temos hoje. As constituições que temos hoje são constituições que eu designo habitualmente de constituições prima facie. São constituições que são uh, vítima do seu próprio sucesso. O sucesso da Constituição e o sucesso do constitucionalismo levou às constituições que temos hoje, que são as constituições que têm normas para tudo. São constituições generosas. São constituições generosamente inclusivas. Todas as pretensões que passam pela sociedade, mais tarde ou mais cedo, têm correspondência na Constituição. Todos os nichos de interesses, todas as perspectivas minoritárias, maioritárias, acabam por ter alguma correspondência na Constituição. isso leva a um fenómeno que é um fenómeno relativamente novo, mas que é um fenómeno que está a explodir dentro do Constitucionalismo, que é o fenómeno do hiperconstitucionalismo e é o fenómeno das colisões normativas cada vez mais frequentes dentro da Constituição. Hoje de manhã tivemos aqui uma excelente intervenção do ministro Jorge Messias. Que nos dizia que corremos o risco de as pessoas se desiludirem com a Constituição, porque veem que a Constituição tem determinado conjunto de promessas que depois não são cumpridas. É verdade. Porquê? Porque não é possível cumpri-las todas. Muitas delas são contraditórias. Muitas delas são incumpríveis uh, em termos. Uh, Digamos, idênticos ao mesmo tempo. As Constituições são constituições que são vítimas do seu sucesso, repito. São vítimas do sucesso de quem viu que a Constituição era o local próprio para resolver problemas. E, portanto, temos muitas colisões normativas e essas colisões normativas têm de ser resolvidas com sensatez, com equilíbrio, têm de ser resolvidas com harmonização. O primeiro agente da harmonização das colisões normativas é o legislador democrático. Senador. Com certeza. É o legislador democrático que tem a principal responsabilidade de harmonizar aquilo que a Constituição promete, mas que não pode cumprir ao mesmo tempo. Tem a ver a harmonização. A nossa sociedade não tem recursos suficientes para cumprir tudo ao mesmo tempo, até porque às vezes as coisas são incumpríveis por natureza, são contraditórias entre si. Então tem de haver a harmonização e compete ao legislador democrático essa primeira uh, visão sobre como harmonizar uh, pretensões colidentes que venham protegidas pela Constituição. Mas não apenas o legislador democrático, também aquilo que é, talvez, a maior criação do constitucionalismo moderno, a justiça constitucional. A justiça constitucional, que começou lá atrás, em algumas experiências, começou com Hans Kelsen na Constituição de 1920, austríaca, ou mesmo antes disso, na Constituição da Checoslováquia, uns meses antes, vem lá de trás, mas foi muito aperfeiçoado, tem sido muito aperfeiçoado depois do final da Segunda Guerra Mundial. E eu queria aqui dizer o seguinte, e aqui terminarei, porque estamos num seminário de comemoração dos 35 anos da Constituição de 5 de Outubro. De 1988. Deixem-me fazer um parênteses para dizer que gosto muito desta data de 5 de Outubro, porque é a data também da Revolução Republicana Portuguesa, comemorámos há pouco tempo, e já agora é a data do nascimento do meu avô, se ele não estaria aqui. 5 de Outubro é uma grande data, também para fazer uma Constituição cidadã com uma Constituição brasileira. E a Constituição Brasileira tem e vai ficar no constitucionalismo universal por várias marcas. Não vou aqui falar de todas elas, como é óbvio, mas vou falar desta que tem a ver com o ministro Gilmar Mendes e com o STF. A Constituição brasileira consagra um sistema de garantia de fiscalização da constitucionalidade que é único no mundo. Ouvimos muitas vezes uh, dizer que se trata de um sistema misto, também em relação à Constituição portuguesa e ao sistema de fiscalização da constitucionalidade da Constituição portuguesa, também se diz que é um sistema misto. Eu temo que dizer-se que é um sistema misto esconda aquilo que verdadeiramente está por trás da Constituição brasileira quando instituiu o sistema de fiscalização da Constitucionalidade que instituiu. Porquê? Porque quando se fala de sistema misto, parece que estamos a dizer: bem, fomos buscar ali uma peça aquele sistema, trouxemos outra dali, pusemos tudo em conjunto, isto uh, e aconteceu. Não, eu acho que a Constituição brasileira, tal como a Constituição portuguesa, mas menos, aquilo que fez foi, no fundo, criar um sistema global de fiscalização da constitucionalidade que permite que qualquer inconstitucionalidade ou qualquer dúvida de constitucionalidade chegue ao juiz constitucional e, em último recurso, ao próprio STF. E a Constituição brasileira é única no mundo nessa visão global. Da luta contra as inconstitucionalidades. Já ouvi aqui dizer que a Constituição brasileira talvez tenha exagerado. Não, não pode ter exagerado, porque, na verdade, o que a Constituição brasileira fez foi, tendo em conta que se trata de uma Constituição generosa, generosa, inclusivamente generosa, a Constituição brasileira tem de ter um sistema robusto de resolver este problema que eu há pouco referi. É uma Constituição generosa e, por isso, suscita muitas colisões normativas. E tem de haver um sistema robusto para resolver essas eh, colisões normativas. Passa pelo legislador, mas passa também pelo juiz constitucional, passa também pelo STF. E por isso, queria aqui dizer-vos que me parece que, para o futuro, para o constitucionalismo universal, daqui a 100 anos, daqui a 200 anos, tal como hoje falamos de Marbury. Versus Madison de 1813 e até de outras decisões menos conhecidas da Justiça Constitucional Americana. Quando falamos de Marbury versus Madison como um momento histórico fundador do constitucionalismo moderno, estou certo que daqui a algum tempo, daqui a décadas, daqui a um século, falaremos também da Constituição brasileira como tendo criado um modelo novo. Fiscalização da constitucionalidade, um modelo global, integral de fiscalização da constitucionalidade. Muito obrigado. Muito obrigado, professor Vitalino Canas, por essa belíssima exposição. Ficamos muito honrados com suas considerações e agora passamos a palavra ao nosso amigo presidente do Congresso e do Senado Federal, Rodrigo Pacheco. Boa noite a todas as senhoras, todos os senhores. Eu perguntava ao ministro Gilmar Mendes se devia falar aqui do púlpito ou sentado. Acho que esteticamente seria melhor sentado. <laughs> Mas o ministro Gilmar me sugeriu que falasse do púlpito. E eu quero imensamente agradecer a atenção, a acolhida de todos que aqui estão presentes nesse 26o Congresso. Prometer que não vou aborrecer o ministro Gilmar Mendes hoje. Eu quero aqui fazer, nesse início, um agradecimento ao ministro Gilmar Mendes pelo convite que me foi feito e dar aqui um testemunho de reconhecimento à importância do ministro Gilmar Mendes para a justiça do Brasil, para a democracia do Brasil, para o povo brasileiro. As lágrimas do ministro Gilmar Mendes quando visitou no dia 8 de janeiro ou no dia subsequente as instalações do Supremo Tribunal Federal eram as lágrimas de um patriota que, ao completar 20 anos do Supremo Tribunal Federal, via a sua instituição e a instituição de todo o povo brasileiro ser aviltada por atos antidemocráticos. E foram lágrimas muito sinceras, e foram também as nossas, tanto em relação ao que houve no Supremo e no Planalto, mas em especial o que houve também na sede do Congresso Nacional Brasileiro, que também foi igualmente invadido, aviltado, humilhado, mas as instituições se mostraram muito fortes e unidas nesse propósito de combater a antidemocracia. E, ministro Gilmar, a despeito de divergências que são naturais entre membros de poderes diversos, eu quero dizer que há algo que nos une verdadeiramente e que é pano de fundo desse Congresso, que é o apreço pela Constituição e o zelo pela democracia brasileira. Portanto, meu reconhecimento a Vossa Excelência e, mais uma vez, um agradecimento para que pudesse tomar parte desse evento. Quero cumprimentar o professor Vitalino Canas pelo seu pronunciamento, pela disposição de estar conosco no Brasil, a emprestar a sua inteligência, sua sabedoria, o seu conhecimento jurídico para enriquecer esse 26 Congresso Internacional de Direito Constitucional. Cumprimento a todos, de Elton Leme, Sidney, todos que aqui estão presentes. Eu quero dizer que mais do que nunca, a democracia constitucional precisa ser discutida e reafirmada. Nos tempos que correm em que a legitimidade e a eficácia da democracia são contestadas mundo afora. É preciso defendê-la com todas as nossas forças. Quanto a isso, é bom relembrar a sabedoria já popularmente conhecida de Winston Churchill. No seu discurso na Câmara dos Comuns, em 11 de novembro de 1947, dizia: Ninguém pretende que a democracia seja perfeita ou sem defeito. Tem-se dito que a democracia é a pior forma de governo, salvo todas as demais que têm sido experimentadas de tempos em tempos. E Ulisses Guimarães, nessa mesma linha, na mesma esteira, dizia que a força da democracia estava em se autoconfessar imperfeita e impura. Diferentemente dos regimes autoritários, que se apregoam fortes e oniscientes para serem verdadeiramente autoritários e irresponsáveis. Portanto, há uma obviedade de que uma sociedade, para ter desenvolvimento, para ter progresso, para ter evolução, Depende irremediavelmente da democracia. Parece forçoso reconhecer que o engenho humano ainda não foi capaz de conceber um regime melhor que a democracia constitucional como regime político. E não custa também rememorar a origem e a motivação da Magna Carta de 1215 o primeiro capítulo de um longo processo que levaria ao constitucionalismo mundo afora. A Magna Carta resultou de desentendimentos entre o rei João, o papa e os barões ingleses. Seu principal objetivo foi impedir o exercício do poder absoluto. O rei João e os seus sucessores deveriam a partir dela Renunciar a certos direitos e reconhecer que suas vontades estariam sujeitas à lei. A alternativa aos regimes constitucionais é o poder absoluto, autocrático e sempre vil. O poder tende a corromper e o poder absoluto corrompe absolutamente, advertia Lord Acton. Cito essas frases consagradas para reafirmar o valor da democracia constitucional. Para se entender o argumento de Churchill, é preciso aceitar que, sendo obras de humanos que governam regidos por constituições e leis, a democracia e a sua consolidação trazem em si a falibilidade inerente à espécie. Seus processos, também são naturalmente lentos, embora mais consistentes, dado que as regras que deles emanam são amplamente negociadas. Mas nos tempos de hoje, em que a rapidez das notícias transformou o mundo em aldeia global, talvez não haja tolerância com a velocidade de funcionamento dos regimes democráticos. Somadas a isso, práticas equivocadas de políticos de ocasião. Ensejam o aparecimento dos chamados outsiders na política, que se proclamam capazes de resolver magicamente os problemas da sociedade. Uma vez no cargo, eles investem contra as instituições democráticas em busca de poderes absolutos que permitam algumas soluções rápidas e populistas. No entanto, como advertiu o escritor americano Henry Louis Menker, para todo problema complexo existe sempre uma solução simples e completamente errada. A solução completamente errada, neste caso, é a concessão de poder absoluto a alguém, ideia que começou a ser completamente desconstruída em 1215. A concessão de poder absoluto a um indivíduo. Leva a injustiças, a negação de direitos e garantias, e a impossibilidade de alternância de poder. Conhecemos historicamente os resultados desse equívoco. Ele faz com que uma população inteira fique à mercê de ditadores por tempo ilimitado. Não há meio termo. Ou temos ditaduras que tudo podem ou temos regimes democráticos amparados em constituições. As propostas de líderes populistas que estão despontando globalmente, em verdade, pretendem iludir a população ao passar a falsa ideia de que defendem os anseios sociais e de que atuam dentro dos parâmetros democráticos. Eles mentem. A autocracia ignora direitos, como a liberdade de expressão, e ignora garantias, como o devido processo legal. Temos hoje exemplos de ditaduras e autocracias de todos os formatos e matizes pelo mundo. A nos alertar para os perigos de soluções como essas, para as novas ditaduras ou autocracias, o discurso é muito diferente da realidade. É feito para iludir. E da ilusão surge a divisão. A divisão que está apresentada, inclusive, à sociedade brasileira. Este ano, mesmo, tivemos aqui no Brasil esse grave ataque às instituições. O cenário eleitoral do ano anterior foi extremamente polarizado. Alguns inconformados, insatisfeitos com o resultado das eleições, avançaram pela Praça dos Três Poderes e tentaram tomar de assalto a República Brasileira e a nossa democracia. Pretenderam anular a vontade da população expressa em votos, numa eleição limpa e livremente fiscalizada por todos, quebrando as nossas regras constitucionais. A tentativa felizmente não deu certo. Muitos dos seus perpetradores foram presos cautelarmente e hoje estão sendo julgados. Estão sendo processados segundo o devido processo legal, com ampla defesa, contraditório, presunção de inocência. Eis a diferença entre o Estado democrático de direito e um regime autoritário. O respeito aos direitos e às garantias. Volto a Churchill. Ele nos ensinou também que, se houver, se houver problemas com a democracia, mais democracia e não menos é sempre a solução. Isso significa o aumento cada vez maior da participação popular de forma ordenada e respeitosa à representatividade. Quanto mais aberta e transparente a essa participação, mais forte a democracia será. É importante lembrar. Que a democracia plena não se faz apenas com eleições livres, ela é um processo sempre em aperfeiçoamento e o controle social é instrumento imprescindível à sua boa prática. Somado a isso, o funcionamento harmônico e restrito às funções próprias dos três poderes é também elemento imprescindível à convivência democrática. A boa e harmônica convivência dos três poderes é pilar da democracia. Nunca é demais lembrar, aliás, que o poder é um só, que emana do povo e em seu nome deve ser exercido, embora seja funcionalmente tripartido entre os três poderes da República. A sensação de pertencimento experimentada pela sociedade. Gerada pela participação nas decisões, faz a população compreender cada dia mais o valor da democracia. E compreendendo mais, mais atribuirá valor a esse regime, tornando-se mais consciente da necessidade de sua preservação. Lutará por ela e por sua liberdade, se necessário for. No legislativo, temos uma clara compreensão. Da importância da participação popular, e a ela estamos sempre abertos. O Congresso Nacional é a casa do povo. Nunca se viu tamanha ebulição nas suas dependências como durante a elaboração da Constituição de 1988. A participação popular intensa, depois de anos de regime militar, deu a ela maior legitimidade, a ponto de ter recebido. Do saudoso e grande Ulisses Guimarães, o epíteto de Constituição Cidadã. Creio, em verdade, que pouco ou nada de novo haja o que dizer sobre a democracia. Ela resiste aos séculos como prova de sua potência, desde o tempo dos gregos, num aperfeiçoamento constante que a história registra sobejamente. Apenas repito argumentos que reputo. Importantes para a sua salvaguarda, que é o de que tratamos aqui. Temos que estar sempre vigilantes defendendo a Constituição e a democracia brasileira. E aqui destaco e reafirmo o compromisso do Congresso Nacional Brasileiro, professor Vitalino Canas, ministro Gilmar Mendes, com a consolidação da democracia. Muito já foi feito até aqui, em 35 anos de vigência da nossa Constituição. E muito há por fazer. A sociedade constantemente evolui. Há uma obrigação dos poderes de constantemente também evoluir. Reputo absolutamente fundamental aquilo que, há alguns anos atrás, foi feito no Congresso Nacional no tocante à reforma política mudamos o sistema político para proibir coligações entre partidos em eleições proporcionais, estabelecermos uma cláusula de desempenho e de barreira para a existência de partidos políticos e consequentemente acesso a fundo partidário, a fundo eleitoral, a tempo de rádio e televisão, a existência parlamentar. Com isso projetamos ao longo dessas eleições uma redução. De 35 partidos para menos de 10 partidos políticos no Brasil. Obra do Congresso Nacional, ciente de que é absolutamente necessário para a democracia haver maior representatividade no âmbito das casas legislativas. E quando me refiro ao que está por vir, lanço aqui uma ideia que já vem trabalhando. No âmbito do Congresso Nacional. É uma provocação e um questionamento a esse qualificado público que aqui está. Para a política brasileira, indaga-se: o Instituto da Reeleição no Poder Executivo fez bem ou não ao Brasil? E já vejo algumas cabeças dizendo que não, porque, de fato, na opinião desse que vos fala, não fez bem ao Brasil. É muito importante que, a partir de um debate rico, maduro, com base no diálogo, no respeito, nós possamos evoluir nessa lógica de que o Brasil não pode ficar à mercê de um estado permanente de eleição. A cada dois anos, irmos às urnas e a política entregue a esse pragmatismo das eleições, movendo os atos dos governantes. E dos políticos a partir desses objetivos de cunho eleitoral. Portanto, a discussão sobre o fim da reeleição, a coincidência de mandatos, o alongamento de quatro para cinco anos de um mandato do Executivo, são temas hoje tratados no âmbito do Senado Federal, para que possamos extrair dessa discussão o melhor proveito para a sociedade brasileira, somando aquilo que foi feito em 2017. Para o sistema político. E o financiamento da política nacional. É absolutamente fundamental reconhecer a importância do Tribunal Superior Eleitoral e da Justiça Eleitoral como pilares da nossa democracia. Sustentar a democracia custa. Custo alto, de fato, para poder mantê-la, e que envolve, inclusive, o fomento das campanhas eleitorais a partir de uma opção feita pelo Brasil. De um financiamento público de campanhas vedando-se a participação de pessoas jurídicas e de empresas no processo eleitoral. Portanto, é um arranjo que se pretende fazer com coisas que já foram realizadas, com coisas que estão por realizar que podem fazer com que a nossa democracia nunca será perfeita, mas que a nossa democracia seja reconhecida e absolutamente consolidada a partir de um sentimento que é muito importante para ela, que é o sentimento de que o cidadão se vê representado por sua classe política, que das palavras do professor Vitalino Canas, cabe de fato à política e ao legislativo a concepção das leis e a definição das diretrizes, dos princípios, dos, dos preceitos constitucionais que serão então aplicados pelo Poder Executivo e pelo Poder Judiciário. E, para finalizar, quero dizer que, para além de toda essa discussão que envolve o equilíbrio entre os poderes, que envolve regras constitucionais, que envolva novas legislações em termos de sistema político, de sistema de governo, de partidos políticos, é muito importante para. Que haja por parte da sociedade a assimilação plena da importância da democracia, que os problemas graves e até comezinhos da sociedade brasileira possam ser enfrentados e resolvidos. A democracia restará mais forte quando a política tiver a capacidade de solucionar o problema crônico da fome no Brasil. Dizia o professor Vitalino Canas aqui que é muito difícil sustentar a democracia de barriga vazia. E, de fato, é vai explicar para um pai de família que não tem como dar comida para os seus filhos, que o conceito de democracia é um conceito pleno e absolutamente importante. Ele pode até acreditar, mas ele não vai viver isso. Assim como o problema crônico que nós temos de moradia, um déficit habitacional imenso no Brasil, que é uma expressão também de indignidade que contamina a democracia. Como é a insegurança de nós todos ao vivermos na cidade sem saber qual vai ser o desfecho de um caminho daqui até a sua casa por conta da violência. Nós estamos perdendo a guerra para tráfico de drogas, para tráfico de armas, para crime organizado. E isso é algo que também enfraquece a democracia. O déficit de educação e as dificuldades que nós temos de dar educação de qualidade para crianças e adolescentes, igualmente é um problema a compreensão e a crítica a respeito da sociedade e do nosso país da democracia depende de uma educação de qualidade. Assim sucessivamente em relação a todos os bens e valores nós vamos associar as, as deficiências crônicas que nós temos no Brasil a uma contaminação e a um enfraquecimento da democracia. E por isso, por último, dizer algo que é absolutamente importante de enfrentarmos e algo que o Congresso Nacional está em mora com a sociedade brasileira. Nós vivemos tempos de tecnologia, de inovação, de novas formas de relacionamento a partir de redes sociais. E o Congresso Nacional ainda não foi capaz. De regular essas relações e essas plataformas digitais que estão no dia a dia de cada um dos brasileiros e brasileiras a fazer coisas positivas e coisas boas, em termos profissionais, de relacionamento, de conhecimento, de informação, mas também promovendo desordem, discórdia, intolerância, informação falsa, ódio, dividindo a sociedade. Embora o Senado tenha votado um projeto, chamado projeto das fake news, ainda há essa dependência da aprovação na Câmara dos Deputados, da consolidação no âmbito do Congresso Nacional, e sem aqui atribuir culpa, digo que a culpa é de todos nós parlamentares de ainda não termos feito essa entrega à sociedade brasileira. Pretendemos fazê-lo, como pretendemos fazer também em relação à inteligência artificial, de um projeto que foi concebido. Por uma comissão de juristas, do qual participaram diversos juristas, e nos entregaram ao Senado Federal um marco legal da inteligência artificial que em breve será votado no âmbito do Senado, e sei que o ministro Gilmar Mendes é um entusiasta. Portanto, a adequação legislativa a essa nova forma de comunicação e convivência é também muito importante para a consolidação e para a preservação da democracia no Brasil. Quanto a mais, e para finalizar, ressalto o nosso compromisso no âmbito do Congresso Nacional com novas normas, com novas leis, absolutamente sem assodamento, sem nenhum tipo de confrontação, mas buscando fazer aquilo que interessa à sociedade brasileira. E o que interessa à sociedade brasileira, e que é tema desse nosso encontro, é, de fato, o fortalecimento da jovem democracia do Brasil. Muito obrigado. O microfone ficou alto aqui. <laughs> Boa noite a todos mais uma vez. Eu vou simplesmente eh, dar duas palavras para o encerramento tivemos duas magníficas palestras a palestra do professor Vitalino Canas e agora essa lição memorável trazido pelo presidente Rodrigo Pacheco ficamos aqui já há três dias discutindo uma série de aspectos ligados ao desenvolvimento democrático e certamente saímos daqui é, mais ilustrados e com muitas perspectivas e também é, em relação é, aos desafios que se colocam. Já foi aqui pontuado que a despeito de das vicissitudes dos desafios que certamente nós Hoje estamos mais bem colocados do que ontem. São 35 anos de Constituição e soubemos atravessar inúmeros desafios. Eu falava aqui, presidente Pacheco, que, diferentemente até de outros países, nós passamos por imensas dificuldades desde o primeiro dia da Constituição de 1988. O Roberto Campos referiu-se à Constituição como uma Constituição inflacionária, porque em cada passo havia o direito à correção monetária. É como se nós estivéssemos condenados a sempre termos inflação. Então ele dizia, já nasceu uma Constituição inflacionária e nós soubemos superar essa grande chaga que de fato penalizava todos, mas penalizava, sobretudo, as pessoas mais pobres. Ainda ontem se destacou que a inflação é um imposto extremamente perverso. E o Brasil logrou superar é, essa mazela e conseguiu fazer esse controle. Como também superamos uma série. De outras mazelas. Ainda agora, vivenciamos essa grave crise da pandemia. E, de novo, a gente tem que reconhecer eh, esse belo construto que foi feito, é quase que um experimento institucional, que é o SUS a integração de União, Estados e Municípios, dando resposta para um grave problema que. É, aflige a população, a questão da saúde. Hoje, quando nós falamos da crise da pandemia e quando vimos que, é, diante de toda aquela situação, resolvido o problema da compra das vacinas, em um dia nós tivemos, por exemplo, 3 milhões de pessoas vacinadas. O professor? Vitalino, isso é um dado considerando os 11 milhões de habitantes portugueses, nós podemos imaginar que isso é, de fato, uma façanha. Mas são dados extremamente positivos que mostram eh, a vitalidade eh, de instituições que resultaram desse processo. De modo que eu gostaria de fazer o registro eh, de que o balanço da Constituição de 88 é extremamente positivo. No primeiro dia, tivemos a fala do professor Raul Ferreira destacando eh, as, as virtudes, as virtualidades e também a vitalidade desse texto constitucional. Não são poucos os que apontam problemas num texto analítico, e como texto analítico também demanda mudanças, e obviamente isso é Inevitável. Então, eu gostaria de agradecer a todos os senhores, vejo que são extremamente resilientes, não é? quase 10 horas da noite e continuaram aqui, mas certamente é, estão é, satisfeitos, desafiados com tantos temas que nós pudemos discutir e certamente também confortados com esse facite com esse balanço que a gente pode fazer a respeito da vitalidade dessa Constituição, da vitalidade da democracia brasileira. A todos e a cada um, meu muito obrigado, obrigado ao presidente do Congresso, obrigado ao presidente de... do Congresso. Muito obrigada aos senhores pelas relevantes palavras. Obrigada a todos pela participação. Agradecemos de igual forma ao público pela sua audiência neste evento. Encerramos assim as atividades do 26º Congresso Internacional de Direito Constitucional. Em nome do Instituto Brasileiro de Ensino, Desenvolvimento e Pesquisa, da Fundação Getúlio Vargas, do Fórum de Lisboa, do FIB, Fórum de Integração Brasil-Europa, do CEPS, Centro de Pesquisas, do SEDES, Centro de Direito, Internet e Sociedade e do Centro de Pesquisas Peter Hebler, agradecemos a presença de todos vocês. Tenham uma boa noite.